Boa tarde a todos. Boa tarde a todos que estão nos acompanhando. Boa tarde aos visitantes aqui, né? As meninas do CAPES que estão aqui, aos assessores, aos funcionários dessa casa, aos nobres vereadores também. Solicito ao senhor secretário, a fim de dar início à sessão, que seja feita a chamada dos senhores vereadores. André Luiz Capossoli Ottaviani. Aura Aparecida Ottaviani. Benedito Ferreira. Edson Roberto Mainini. Helder Fabiano Camilo. José Carlos da Cruz. José Roberto Artioli Júnior. Joster Aparecido de Mello. Luiz José Breve. Presente. Marcos Roberto Dias. Presente. Rosa Maria Padial Pereira Ribas. Samuel Pedro André Vicentim, presente. Samuel Aguiar Ferro. Pois não? Presidente, pela ordem, gostaria de pedir um minuto de silêncio pelo passamento do Gustavo, filho do seu Demetro aqui da papelaria, um dos grandes bateristas aqui da cidade. Fiquei sabendo agora, teve um infarto, fez cateterismo e acabou não resistindo. Então, queria que fosse mandado a carta de pesar e para o seu Roberto Cabreira também. Ali, daqui, era antigo proprietário dele, o Calil, lá da Alegria Alegria, onde era distribuidora de bebidas lá. Então, gostaria que fosse oficiado às famílias. Muito obrigado. Presidente, eu gostaria também de me associar ao requerimento, para que fosse enviado na Lourdes, a mãe do Gustavo, a Ana, sua esposa. O doutor Samuel transferiu ele sexta-feira para Bauru. Sexta, doutor Samuel? Sexta-feira. Tinha tido 4 paradas cardíacas, né? Porque o pessoal tudo pensa que é Covid hoje, né? E quando agora, de manhã, recebemos a notícia triste do passamento dele, tá? Então, para externar o pesar dessa casa. Obrigado. Pedi para o Joster hoje ler o Salmo do dia, o versículo do dia. Eu também tenho falado do passamento de um grande amigo meu que faleceu ontem também, nos deixou ontem o passamento dele. O nome dele é Kleiner Sorratini, 54 anos. Tá? Um minuto de silêncio, querido. Pode ler. Senhor presidente, boa tarde, nobres pares. Boa tarde, público presente. Livro do profeta Isaías, capítulo 41, versículo 10. Por isso, não temas, pois estou com você. Não tenha medo, pois sou eu o seu Deus. Eu fortalecerei e ajudarei. Eu o segurarei com a minha mão direita vitoriosa. Amém. Estando presentes os três vereadores, daremos início à presente sessão, invocando a proteção de Deus e pela grandeza da pátria. Os vereadores da Câmara Municipal de Agudos iniciam seus trabalhos referente à 25ª sessão ordinária, no período ordinário, às 14 horas e 12 minutos. Por questão de ordem, as meninas do CAPES estão aqui, então eu gostaria de convidar a Natália, né? Que a Natália... o CD para elas, se os vereadores me permitem, ela vai dar uma explicação, falar um pouco do CAPES e falar do projeto, né? Elas vieram trazer as camisetas para os vereadores, entregar, os vereadores darem o apoio também. Gostaria de chamar ela aqui para usar aqui a palavra por 5 minutos.
Boa tarde a todos. Boa tarde. Primeiramente, né, eu sou a Natália, sou a terapeuta ocupacional. Eu venho representando toda a equipe, né, do CAPS, do Centro de Atenção Psicossocial da nossa cidade. E agradeço primeiramente o convite, né, de todos vocês. É uma honra estar aqui para a gente falar de algo que é muito importante e um assunto delicado, que é o suicídio. Nós estamos, né, como vocês sabem, o mês de setembro é o mês da campanha do suicídio, do Setembro Amarelo, onde nós, da saúde mental, do CAPS, desenvolve ações relacionadas ao tema. É onde a gente foca no Setembro Amarelo, junto com a comunidade, para a gente levar essa informação de prevenção do suicídio e a favor da vida. No Brasil e no mundo, a cada 40 segundos, uma pessoa morre por suicídio, o que significa que as estatísticas são mais altas do que câncer, os óbitos são mais altos do que câncer e AIDS. Então, esse mês, as nossas ações estão direcionadas em relação à prevenção. E, dentre as ações, o que a gente vai poder fazer, né? Nos espaços públicos estão de cor amarela, todos iluminados. A divulgação nas mídias sociais, para chamar a atenção e conscientizar a população. As ações também serão feitas no centro da cidade, em entregas de panfleto, para falar sobre essa questão tão importante. Nós, da saúde mental, entendemos que é fundamental a gente debater sobre o tema, porque é nossa prática receber, né, pessoas com sofrimento mental, com ideação suicídio, mas como a comunidade pode ajudar, é um papel de todos nós, não só da saúde mental, mas da mídia, mas dos amigos, da igreja, da família, de todos, né? Por isso, esse nome dessa campanha, Todos pela Vida. Então, o que a gente solicita? A gente pede para a comunidade que no dia 10 de setembro, que é o dia da campanha, usar, né, roupas amarelas, tirar foto, marcar a hashtag Todos pela Vida, Você Não Está Sozinho, que é o nosso slogan, para estar conscientizando a população, né? Então, Agudos vai estar iluminado, a gente vai fazer cartazes espalhados pela cidade toda a favor da vida. Tá certo? Então, a gente conta com a colaboração de vocês, de toda a comunidade agudense, e você não está sozinho. Então, agradeço a oportunidade. Obrigada pela atenção pelo espaço. Antes de você ir embora, dizer da importância do trabalho de vocês, agradecer. Acho que em todas as cidades também devem estar fazendo, né, no nosso país. Agradeço. E também nós colocaremos aqui no prédio, vamos colocar a luz amarela também aqui na frente, né, a iluminação amarela na frente da câmara também. E acredito que vocês continuem esse trabalho tão, tão bom, tão maravilhoso e bonito, que a nossa cidade já foi, infelizmente, né, como assim, uma pessoa por mês chegou a se matar aqui, né, suicídio, né, suicídio em alguns anos. Então, quer dizer, um recorde negativo para a nossa cidade, né? Então, esse trabalho de vocês é tão importante quanto o trabalho também da área, como você disse, pessoas que às vezes morrem por câncer ou de outras doenças. Então, esse é um trabalho, é uma doença, na verdade, sim, que vocês estão cuidando. Então, dou os parabéns para vocês. E o que precisar da Câmara, a Câmara está à disposição para apoiar todos vocês. Como eu falei, acho que com você, o próximo ano também, se Deus quiser, estaremos, vamos fazer aqui os cálculos, as economias, e doar o carro da Câmara para o CAPS, né? Assim que possível, para vocês terem, vocês não têm o carro lá, né? Não, então, a gente não tem. Pra poder fazer... notícia boa, né? A gente desenvolve várias ações, né, no nosso trabalho, visita domiciliar, matriciamento. Inclusive, a gente teve nas unidades de saúde, fazendo o matriciamento em todas as unidades, junto com o UPA também. Foi uma semana de muita troca de experiência, com o objetivo de capacitar a rede, trocar informação, levantar os pontos principais que aquele território está precisando.
e desenvolver ações em conjunto, em parceria. Então, a ideia é ter essa educação permanente. E o suicídio, na verdade, é uma das ações que a gente faz no CAPS todo setembro, né? E é algo que pode, é importante, pode se tornar grandioso e que fique descentralizado isso, porque não é só uma ação do CAPS, é de toda uma comunidade, né? Como a gente divulga essa questão do suicídio nas mídias, tem que ter um certo cuidado. Então, se vocês identificarem uma pessoa que está em sofrimento, em risco de suicídio, a gente tem o dever de acolher essa pessoa, ouvir, né, uma escuta qualificada, sem julgar, sem minimizar o problema da pessoa, com respeito. É muito importante proteger, né, e orientar ela a buscar ajuda profissional, acompanhar todo esse processo, ficar junto dela. Isso já ajuda muito, porque a gente sabe que as fontes de apoio, além da família, do CAPS, dos profissionais, pode ser a igreja, um amigo que ela pode escutar, né, ter esse acolhimento. Isso ajuda muito. Ajuda bastante, tá? Vereador, pode... Um minuto. Parabéns pelo projeto que o CAPS está fazendo. Eu já vim aqui, já falei um pouco, acho que foi semana retrasada, trouxe o assunto e eu sou prova viva que funciona. Muitas das vezes, eu já tive vontade do suicídio, confesso aqui para vocês, até que o Auro me pegou. Era resistente ao CAPS, achava, psicólogo, psiquiatra, achava que eu era o bambambam, achava que eu era mais, psicólogo, psiquiatra, que não faz diferença na minha vida, faz sim, faz toda uma diferença. Hoje eu passo lá pelo psiquiatra, pela psicóloga, que é a Ana Cláudia, toda semana, faz uma diferença enorme, mudei a minha vida. A Auro pegou, eu costumo falar que pegou eu para garganta, vamos lá no CAPS, pegou na marra, não adianta nada isso aí não, Auro. Adianta, estou dando um testemunho aqui, já tive várias vezes, já tentei me matar com comprimido, não tenho vergonha nenhuma de falar, com corrente no pescoço, já fiz várias coisas aí que muita gente nem sonha e não sabe. Tinha vontade do suicídio até esses dias, vontade de tirar minha vida, hoje não tenho mais, passando pelo CAPS, faz um mês que eu passo pelo CAPS, né, um mês mais ou menos, você me levou, mais um mês mais ou menos. Adianta, quem está por aí, vai, passa pelo CAPS, tem profissionais qualificados ali que resolve o problema. Primeiro, basta você querer, eu quis. Basta querer, eu quis e adianta. Obrigado pela atenção. E esse seu depoimento é muito importante, o quanto que muitos, né, das pessoas, você acha que representa a nossa população, o nosso público-alvo, né? O quanto que o trabalho é construído junto com o paciente, né, com toda a equipe, levando em consideração o contexto que ele vive, escutando, né, com qualidade. Por isso que a gente desenvolve ações, né, em parceria. Eu queria dizer também que, além da Secretaria da Saúde, porque o suicídio é uma... A campanha do suicídio é feita pela Secretaria da Saúde, né, e a gente, que é responsável, nós, da saúde mental, por desenvolver ações, mas que o tanto que é importante que o pessoal da Secretaria da Assistência Social e da Educação também abraça essa causa, de todos os setores, da comunidade como um todo. Tá? Então, assim, para a gente identificar os sinais de alerta, existem os 4 Ds que a gente fala, né? Desesperança, desamparo, desespero. E é fundamental a gente ficar alerta aos sinais para poder ajudar a pessoa a acolher, direcionar, buscar ajuda, proteger, ficar junto. As camisetas foram só uma das nossas ações que a gente presenteou às unidades de saúde, assim como vocês. Então, assim, no dia 10 de setembro, quem puder, vista amarelo, vista causa... marca a gente, tira foto. Quem não tiver a camiseta amarela, põe um acessório amarelo para a gente estar levando essas informações para a pessoa, né? Um pouquinho do nosso trabalho que foi feito com tanto carinho, com tanto amor, onde a gente teve parceria de várias pessoas, da equipe inteira, né? De vocês. Isso. Como vocês tinham pedido, né? Vocês que estão aqui, eu vou até vestir a camiseta, se algum vereador quiser, para tirar foto com elas, né? Esqueci o nome dela. Quiser subir aqui também, vamos tirar foto para vocês, tá bom? Se vocês puderem vestir, mesmo que por cima, para a gente tirar uma foto, abraçar essa causa, eu agradeço de coração, tá bom? E muito obrigado. Natália, só para... questão de ordem, presidente. Só para terminar o... Deixa o Jota falar. Obrigado. Primeiramente, agradecer pela presença aqui. E a gente conhece o CAPS, né? Ali tinha uma parceria muito importante entre UPA e o CAPS na época,
E hoje a gente sabe qual é o trabalho que o CAP desenvolve na cidade de Agudos. Num espaço pequeno, que nem o Ledão já trouxe aqui para mudar o espaço, e com excelentes profissionais. É, a gente passou por vários momentos ali no... tinha uns conflitos, né, entre o UPA e o hospital e o CAPS, porque não conhecia o real trabalho, como que é desenvolvido. E hoje a gente conhece o trabalho ali e sabemos que ali consegue salvar vidas, pessoas que entram ali no momento de se matar, no momento de querer acabar com a própria vida, e o CAPS está ali para ajudar. Então, em seu nome, eu parabenizo toda a equipe do CAPS, e pode contar sempre com essa casa, precisar dessa casa, estamos sempre à disposição. Só para completar, seu presidente, Natália, agradecer a presença de vocês, dizer do reconhecimento do trabalho de vocês, da importância, o testemunho do Ledão já falou tudo, né, dispensa mais comentários, o Ledão é um testemunho vivo da importância de vocês, e quantas pessoas que precisam desse acesso. Eu lembro quando inauguramos o CAPS 2, falei assim, ó, quem tá com a corda comprada, ou então veneno de rato comprado para tomar, não pode esperar 6 meses para consulta. Né? 6 meses para consulta. Então, o CAPS é importantíssimo para podermos aí reduzir os números, que Agudos já chegou a ser campeão do estado em suicídio. Né? Hoje os números já baixaram, graças a Deus. E em seu nome, quero cumprimentar a Carol e todos os outros funcionários. A Carolina Valentim, né? Sim, a coordenadora. Que é a nossa coordenadora e todas as outras pessoas que lá trabalham, tá? Então, ensejo também para cumprimentar e externar os sentimentos do falecimento do Dorival Lucas, seu sogro e nosso amigo, tá? Obrigada. E o nosso respeito ao CAPS e a todos os seus funcionários. Que Deus os abençoe, tá? Obrigado. Muito obrigada. Natália, eu quero rapidamente agradecer a sua vinda até aqui, a sua Danéia, agradecer toda a sua equipe, a equipe toda do CAPS. Eu imagino que não deve ser fácil nem para elas. No momento de pandemia, acho que foi o maior pico. Eu não sei se você tem esses dados para nos passar, mas eu imagino o sofrimento seu, porque a cidade é pequena, a gente conhece todo mundo, né? Você vê uma pessoa que você conhece, outra pessoa, testemunho do Ledão aqui, e saber que está dando certo, isso nos deixa muito feliz. Então, quero agradecer toda a equipe, eu sei que vocês podem contar com essa câmara, tá bom? Então, parabéns. Obrigada. Hoje, o CAPS conta com 6.132 prontuários, né, pacientes no CAPS, então a gente faz o acolhimento sempre, todo dia tem horário de acolhimento, onde a pessoa chega, né, e tem essa escuta qualificada, independente do que ela apresenta, então ela tem esse atendimento todos os dias. Tá bom? Vamos tirar foto? Só lembrando, boa tarde a todos, que foi escolhido a cor amarela devido a um garoto, um jovem de 17 anos, chamado Mike M., em 1994, que teve uma triste história de suicídio. E, na época, ele restaurou um Mustang amarelo. E, por isso, deram essa história de mês amarelo devido a esse menino, a essa história triste. E no Brasil foi implantado o mês de suicídio, mês de conscientização ao suicídio, no ano de 2015. Esse trabalho é fantástico, a gente que está dentro do UPA, é o trabalho fantástico que essas pessoas do CAPS têm realizado em nosso município para tentar diminuir o número dos ocorridos, os acontecimentos ocorridos aqui na nossa cidade. Nós, de forma alguma, divulgamos a natureza da lesão, como ela é feita, coisas desse tipo, para não haver nenhum tipo de estímulos. Mas a gente sabe que é um problema numa ordem muito grande aqui no município de Agudos. Então, esse trabalho que eles têm feito é um trabalho fantástico, um trabalho que vem mostrando resultado, e um trabalho permanente, contínuo, dentro da população da cidade de Agudos, independente da sua faixa etária. Então, parabéns mais uma vez ao todo o CAPS por esse trabalho maravilhoso.
Eu mando. Agradecer então, mais uma vez, muito obrigado aqui, vamos ficar com a camiseta aqui por enquanto, né? Tá um pouco de calor, mas eu vou tirar depois, mas representando todos do projeto, agradecer. Vamos dar então início à sessão. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do material do expediente. Ofício número 92 de 2021. Agudos, 30 de agosto de 2021. Excelentíssimo senhor Marcos Roberto Dias, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Agudos. Projeto de lei sob o número 75, de 30 de agosto de 2021, dispõe sobre o plano plurianual do governo do município de Agudos, PPA, para o quadriênio de 2022 a 2025. Esse aqui é o projeto... Projeto de plurianual rural, né? Plurianual rural. Estou mandando ele para as comissões, né? Vai ser apreciado por essa casa, tanto esse projeto, quanto também o orçamento do ano que vem. Então, nós temos aí vários dias para estudar o orçamento, estudar os projetos, que vai entrar aqui também, ele vai falar sobre o ofício, né? Sobre o projeto. E aí, nós vamos, essa casa vai analisar, também junto com todos os vereadores, junto com o executivo também, nosso jurídico, né? Para poder estar votando o mais rápido possível. Então, o projeto será encaminhado para as comissões. Ofício número 93 de 2021. Agudos, 30 de agosto de 2021. Excelentíssimo senhor Marcos Roberto Dias, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Agudos. Projeto de lei sob número 76 de 30 de agosto de 2021. Dispõe sobre as diretrizes para a elaboração do orçamento do município de Agudos para o exercício financeiro de 2022 e das outras providências. Como eu falei, é o projeto do orçamento. Eu vou encaminhar também para as comissões. Aí os vereadores, nós vamos se reunir também para poder estudar e votar o orçamento. Moção sobre o número 12 de 2021, de autoria da vereadora Rosa Maria Pereira, Padial Pereira Ribas. Moção de repúdio. A vereadora da Câmara Municipal de Agudos, Estado de São Paulo, que apresenta e subscreve, consigna a presente moção de repúdio ao deputado estadual Jessé Lopes, do PSL de Santa Catarina, por iniciativa desta nobre vereadora Rosa Maria Padial Pereira Ribas, a Câmara Municipal de Agudos, Estado de São Paulo, por seus legítimos representantes, consignam em ata a presente moção de repúdio ao citado deputado por esse ter publicado em suas redes sociais uma exaltação ao senhor Marco Antônio Heredia Viveiros, ex-marido da ativista pelos direitos das mulheres da Maria da Penha, o qual tentou por duas vezes assassiná-la. A moção de repúdio de autoria da vereadora Rosa está em discussão. Quer falar? Deixar para depois? Tá bom. Em votação, a moção de repúdio. Vou mandar para as comissões. Mandar para as comissões, tá bom? Projeto do Decreto Legislativo sobre o 3 de 2021, de autoria do edil Marcos Roberto Dias. Dispõe sobre a concessão de medalha de honra ao mérito aos agentes do Corpo de Bombeiros da cidade de Agudos. Eu trouxe essa propositura aqui, tendo em vista que já em várias cidades também, aqui no nosso município agora, né, graças a Deus, os bombeiros salvaram uma criança, está ali a foto. Então, eu vou estar colocando aqui em votação, homenageando esses nobres
trabalhadores também, né? Nessa classe que, como nós havíamos entrado em discussão na última sessão, nós estamos aqui, vou colocar em votação, né? Essa medalha de honra ao mérito para eles, que eu acho que, acredito, que seja mais do que merecido essa homenagem a eles. Então, senhor, eu vou colocar aqui... Questão de ordem, senhor. Sim? Presidente. É um assunto bastante relevante e eu gostaria de também parabenizar por abordar esse assunto e também ao pessoal do Corpo de Bombeiros. Nós temos lá vários amigos e, como algumas pessoas sabem, né, eu trabalhei como coordenador do SAMU na gestão do Everton. E quando a gente foi para o treinamento, quando o SAMU foi instalado aqui em Agudos, nós fomos para o treinamento com a equipe lá de Bauru. E para que as pessoas tenham noção, né, aqueles que não sabem, quando uma criança tem um problema de engasgamento, exige toda uma técnica para que você possa salvar essa vida. E normalmente é comum, nós que não somos da área técnica, aí, como o Corpo de Bombeiros e o pessoal da urgência e emergência, bate o desespero e a pessoa, ao invés de ajudar, está prejudicando ali a criança. Então, é uma ação que tem que ser rápida e que pode aí dar a vida para essa criança, porque uma pessoa sem a técnica, sem o treinamento, ela não consegue fazer isso. E a gente pode observar isso na prática, e é diferente você fazer o simulado com um boneco do que com uma criança, um ser humano, né? É desesperador. Então, parabéns a todo o pessoal aí do Corpo de Bombeiros. Eu quero deixar registrado isso, da importância desses profissionais no nosso município. Muito obrigado. Obrigado, vereador, pelas palavras. Queria, um vereador. Queria também dizer do meu respeito aos bombeiros, né? Como sempre tiveram, da sociedade como um todo. Foi feita uma pesquisa uma vez no Brasil, o Corpo de Bombeiros foi a instituição mais elogiada do país. Por isso que eu, nas semanas que antecederam aqui, nós cobramos aqui do Corpo de Bombeiros local, né? E também do município, para que continue sendo assim. O vereador Juninho disse de um caso que em Domélia não houve assistência necessária, aí justificaram para o Juninho de que não foram chamados, né, Juninho? Não dava para ir porque, se fosse para lá, deixaria desguarnecido aqui. Aqui poderia ter um incêndio, mas poderia não ter, então tem que correr, apagar o que já aconteceu, o que já vem acontecendo. Então, foi só esse o entreveiro que houve entre a Câmara e o Corpo de Bombeiros, uma organização que nós adoramos e respeitamos. Eu estava na UPA no dia que essa criança chegou lá engasgada, eles já tinham salvo a vida da criança, levaram para a UPA para fazer depois os exames necessários, complementares. Eu estava na hora do fato, todo mundo vibrou, aplaudiu os bombeiros de Agudos, e é isso que a gente quer. Eu estou em contato com o Guto Sabino, que é um dos bombeiros da UPA. O Guto Sabino está fazendo, estou com ele fazendo um projeto de parceria para que seja levado às escolas o socorro do engasgamento de crianças. Para que as crianças aprendam na escola, já no ensino fundamental, a uma ajudar a outra e também em casa. Então, nas próximas semanas, aí vou entrar com esse projeto aí, em parceria com o Guto Sabino, que é o nosso bombeiro que está na UPA lá, serviço da UPA, ajudando no serviço no SAMU. Então, seria isso. Os bombeiros merecem, vão ter sempre o nosso apoio e a nossa consideração. Parabéns pela indicação, Marquinhos. Obrigado. Obrigado. Pois não, Ledão? Marquinhos, você rápido, parabéns pelo projeto também. Como diz o Auro, aconteceu aquele fato com o Juninho, a gente vem aqui e sabe cobrar. Ao mesmo tempo que nós sabemos cobrar, nós também sabemos elogiar também. Então, temos que elogiar e parabéns ao bombeiro. Como eu sempre falo, tive um sobrinho ali, nunca fui ali, critiquei ninguém. Sei a dificuldade deles. Foram numa situação uma vez, não é culpa deles, mas parece que nem água tinha. Sei a dificuldade deles de uniforme, que eles pedem um uniforme lá em Bauru, para os bombeiros de Bauru, para os bombeiros daqui da Duratex. Eu sei de toda a dificuldade. O espaço deles ali também é bastante pequeno. Já cobrei bastante ano passado, todos os anos. A gente sabe cobrar. Cobrar para eles, cobrar eles, e a gente está aqui para isso. Vamos cobrar para eles, mas também quando é para falar bem, tem que falar bem. E esse caso, parabéns, vocês estão de parabéns.
Obrigado, vereador. Só para completar, se no engasgamento desse, num caso de uma criança morrendo engasgada, você for esperar o SAMU de Bauru liberar, você conversa com o médico do SAMU, aí o médico do SAMU vai confirmar para depois de socorrer, já morreu. Então, parabéns aos bombeiros que agiram rapidamente. Eu conversei com o Soares, segunda-feira na Câmara aqui, ele disse que também depende dessa liberação do Corpo de Bombeiros de Bauru, que eu acho um absurdo, porque todas as despesas do Corpo de Bombeiros são bancadas pelo município. Então, para nós aí articularmos de forma que eles possam agir sempre com a rapidez necessária e com que agiram nesse caso dessa criança que nós acompanhamos, repito, e aplaudimos pelo feito deles. Aliás, como sempre, os bombeiros merecem os nossos elogios. Como diz o Leadão, está dizendo aqui, ó, os bombeiros são heróis. E são mesmo, né? Obrigado. Obrigado, então. O projeto de lei será encaminhado para as comissões. Requerimento sobre o número 72 de 2021. Requer a mesa, na forma regimental, e depois de ouvido do outro plenário, solicitar à Sabesp informações sobre a manutenção e viabilidade de instalação de hidrantes em pontos estratégicos no município. Manutenção do hidrante da rua Faustino Ribeiro, número 347, visto que este vereador recebeu a informação que a tampa do hidrante se encontra obstruída. Viabilidade de instalação de hidrante na antiga rodoviária, uma vez que este local deve ser a nova base do Corpo de Bombeiros do município de Agudos. Viabilidade de instalação de hidrantes na Avenida Carvalho Pinto, tendo em vista que se trata de uma via de entrada e saída do município e de acesso a pelo menos 4 bairros da cidade. Viabilidade de instalação de hidrante na Avenida Richard Ferdenberg, tendo em vista que se trata de uma via de entrada e saída do município e de acesso à empresa Duratex, bem como a pelo menos dois bairros da cidade. Instalação de hidrantes no centro da cidade, haja visto a grande quantidade de estabelecimentos comerciais, bancos e residências na localidade. Sala das sessões, 25 de agosto de 2021, Marcos Roberto Dias. Desculpa. O requerimento está em discussão. No dia que eu tive aqui reunião com os bombeiros, eles passaram que já há algum tempo, eles pediram à Sabesp que fizesse a manutenção e instalasse também esses hidrantes. E até agora, já passou vários meses, até agora a Sabesp não instalou. Então, e eles também vão mudar a nova sede ali, né, na antiga rodoviária. Então, eu estou fazendo requerimento, pedindo informações e também que a Sabesp tome mais o conhecimento desse assunto e tome providências, porque não vamos esperar acontecer uma tragédia para depois ter que tomar as providências. Então, eu estou pedindo aqui, né, vou colocar o requerimento também em votação, porque a Sabesp está cobrando a água, agora aumentou o valor do esgoto. Então, depois eu vou falar aqui a respeito também da taxa da Sabesp. Então, eu coloquei isso aqui em votação, vou colocar em votação, porque eu acredito que eles também não têm, só tem um lugar para encher de água o caminhão, e muitas vezes não dá tempo. Então, queria que a Sabesp tomasse as atitudes, as providências, não só a questão do esgoto aí que a população está sofrendo. Então, faz a coisa correta aí que nós estamos precisando. Então, o requerimento está em votação. Aprovado. Indicação sobre o número 168 de 2021. Indico à mesa que seja oficiado ao prefeito municipal e ao secretário de obras para que seja realizado com a maior brevidade uma operação tapa-buraco e revitalização das sinalizações de trânsito na rua José A. de Oliveira, no Parque Esmeralda. Com a inauguração da Avenida José Octaviano e Filho, a rua José A. de Oliveira teve o seu fluxo de veículos aumentado consideravelmente, pois a via de acesso mais próxima para os bairros Santa Islina e Jardim Márcia. E muitos motoristas estão usando essa via, que hoje se encontra com muitos buracos, por isso se faz necessário essa manutenção na sinalização e a operação tapa-buraco para a segurança dos pedestres e motoristas. Sala das sessões, 2 de setembro de 2021, Helder Fabiano Camilo. A indicação será encaminhada ao setor competente. Indicação sobre o número 169 de 2021. Indico à mesa que seja oficiado ao prefeito municipal e ao secretário de Vias Públicas para que seja realizado com a maior brevidade uma operação corta-galhos,
que estão secos acima das arquibancadas e ampla reforma nos brinquedos do campo de futebol, Dr. Aquiles Formani. Observa-se que existem aparelhos que estão danificados e oferecendo perigo às crianças. Indico também a inclusão de novos brinquedos. Justificativa. A sugestão de novos brinquedos no campo é para dar maior conforto para as crianças brincarem. Também para embelezamento estética do campo e segurança para as famílias, e principalmente das crianças do bairro. E os galhos secos acabam colocando em risco as pessoas que vão assistir os jogos. Sala das sessões, 2 de setembro de 2021, Helder Fabiano Camilo. A indicação será encaminhada ao setor competente. Indicação sobre o número 170 de 2021. Indico à mesa que seja oficiada ao prefeito municipal e ao secretário de Vias Públicas para que este estude a possibilidade de utilizar os internos da Clínica Peniel para estarem realizando os trabalhos na Secretaria de Vias Públicas. Justificativa. Esse trabalho seria uma laborterapia, que é o restabelecimento do paciente por meio do trabalho, bem como inclui os pacientes em atividades de ressocialização, que é algo fundamental. A ideia é que, a partir da inclusão de atividades profissionais na rotina, sejam físicas, haja uma diminuição da ociosidade e abertura de novas perspectivas na vida do indivíduo. Isto ocorre porque apresenta um caminho de que é possível realizar atividades e desenvolver uma vida autônoma e saudável. Sala das sessões, 2 de setembro de 2021, Helder Fabiano Camilo. Precisa ler de novo, vamos gravar. Queria pedir desculpa a todos aqui. Tivemos um problema no provedor da internet, não é aqui na Câmara. Então a sessão será gravada, depois retransmitida pela TV Câmara. Nós vamos editar, né, com esse tempo que ficou e volta no ponto que parou. O Pedrinho vai começar a ler, então, a... Indicação sobre o número 170 de 2021. Indico à mesa que seja oficiado ao prefeito municipal e ao secretário de Vias Públicas para que estude a possibilidade de utilizar os internos da Clínica Peniel para estarem realizando os trabalhos na Secretaria de Vias Públicas. Justificativa. Esse trabalho seria uma laborterapia, que é o restabelecimento do paciente por meio do trabalho, bem como incluir os pacientes em atividades de ressocialização, que é algo fundamental. A ideia é que, a partir da inclusão de atividades profissionais na rotina, sejam físicas, haja uma diminuição da ociosidade e abertura de novas perspectivas na vida do indivíduo. Isto ocorre porque apresenta um caminho de que é possível realizar atividades e desenvolver uma vida autônoma e saudável. Sala das sessões, 2 de setembro de 2021, Helder Fabiano Camilo. A indicação será encaminhada ao setor competente. Senhor presidente, esgotado o material de expediente. Esgotado o material da ordem do dia, passaremos para o uso da tribuna com os vereadores inscritos. Passo vereador Helder Camilo, Ledão. Boa tarde a todos. Boa tarde, senhor vereadores. Boa tarde, senhor presidente Marco Dias, presidente em exercício. Bom, algumas semanas atrás eu fiz uma indicação sobre os trailers, os amigos nossos estão aí, sobre os trailers que ali perto do dia fica. E esses trailers, o Vandes, você pode colocar aí para mim, Vandes, por favor? Fiz uma maquete legal. Eu vou falando aqui, se você achar aí, você pode colocar aí, que ficou muito bonita a maquete que fizemos ali. Não sei se os irmãos que aqui estão viram. Mas o que eu venho pedir? Eu pedi que colocasse os trailers, mas os trailers, breve, que estão ali já. Que já estão ali. Não abri licitação, nada. Os trailers que já estão ali. Está ouvindo comentários, havendo comentários, não sei se é verdade, mas chegou até mim, que vão cobrar para que os trailers... Licitação, né? Uma licitação, né, Jorge? E uma cobrança de que entrasse mais gente. Até concordo e discordo. Concordo e discordo ao mesmo tempo, porque estão ali quantos anos?
sofrendo ali, 10 anos. De repente, tira eles dali e outros vão entrar. E ali eu vejo uma irmandade tão grande ali, o que eu pude poder reparar ali, Joster, foi o que acontece ali. Eles são divididos bastante, um vende pastel, um vende espetinho. Churros. Me ajuda aí, senhor. Churros. O macarrão. Lanche. Churros, lanche. É bem dividido. Olha lá a maquete bonita que nós fizemos aqui. Obrigado, Wanderson. Então, no dia que eu pedi, não era para entrar outro pessoal. É para eles ali já. Conversar, vir aqui nessa casa de leis, conversar com os vereadores, com o prefeito, o que, que pode ser feito. Mas para eles, o espetinho que está aí, para eles. Pois não, breve. Vereador Ladão, inclusive eu falei com o João, que é um grande amigo, irmão em Cristo, e todos os amigos que ali trabalham, né, que você havia colocado essa maquete numa das nossas sessões, ficaria uma coisa muito bonita, mas sem que esse pessoal fosse prejudicado, porque eles já estão lá trabalhando, tem os seus alvarás de funcionamento. Claro que uma infraestrutura melhor melhoraria para eles ali e tal. Mas eu quero deixar aqui a minha posição e acredito que isso deva ser consensual aqui entre os vereadores aqui dessa Casa de Leis, que realmente o pessoal que lá já está trabalhando com seus comércios já estabelecidos ali, não sofram nenhum incômodo, nenhum dano. Eu acredito que eles devem ser respeitados e honrados, porque geram empregos ali, contribuem com seus impostos. Caso esse projeto seja elaborado, sem nenhum dano para eles, que eles não tenham que sair dali. Né? Essa eu já quero de antemão colocar minha posição, né? Que sou a favor que eles permaneçam ali, acredito que isso vai ser consenso nessa Casa de Leis, e se depender dessa Casa de Leis, eles podem ficar tranquilos que nós daremos todo o apoio e o respaldo para eles continuarem ali com o seu trabalho, com o seu comércio, gerando emprego, empregos, recebendo as famílias que ali ficam nos seus momentos de lazer, tá bom? Parabéns, Ledão, e queremos tranquilizar o pessoal que está aqui presente. Obrigado, vereador Breve. Eu estive conversando com o João, o campeão, né, do espetinho. Não foi conversa do prefeito, já vou deixar bem claro, estava conversando com ele, teve conversa, disse que foi lá falar para eles, a conversa que eu ouvi, não do João, conversa que eu ouvi, mas não foi conversa do prefeito. Há rumores aí por aí, Joster, que houve essa conversa de tirar eles dali e abrir licitação, quem pegar, pegou. Eu sou dono de loja, tenho loja há 25 anos, também não gostaria que alguém fosse mexer com nós lá, tirasse nós lá e abrisse licitação. Jamais ia concordar com isso aí, eu tenho 25 anos lá, fui barraqueiro de rua, ali o povo fala loja do Paraguai até hoje, mas fui sofrendo no sol, na chuva, desmontando, montando todo dia cedo, Auro. Mais de um ano e pouco depois, na época do Marcos, prefeito, conseguimos ali o espaço ali, e estamos lá até hoje. Também não concordaria que fizesse com a gente ali, como não concordo se fizerem isso com eles. Pois não, Joster? Obrigado, Ledão, pela parte. Com toda certeza, conforme o Breve falou, eu tenho certeza, a gente não tem, mas esperamos que isso não aconteça, né? A melhoria, é lógico que vai ser viável, vai ser bom para todos os comerciantes dali do local, mas tirar as pessoas de lá, abrir licitação, espero eu, né, que isso não aconteça. Porque se acontecer, eu acredito que vai ter uma briga muito grande entre a casa e o executivo. Então, já antemão, se o prefeito estiver ouvindo, a equipe do prefeito estiver ouvindo, eu já sou contra isso. A melhoria, sim, tem que ter a melhoria, tem que ter um lugar ali que a família vai lá, tem o seu lugar bonito ali, é uma entrada bem bacana no nosso município, mas tirar quem está lá com direito garantido já, aí já sou contra. Espero que isso não aconteça, né? Porque tem pai de família ali, tem pessoas que tiram o sustento da sua casa daquele lugar. Vou lá, Bem recebido naquele lugar, também compro lá, e as pessoas ali não merecem isso. Espero que isso não aconteça, né? Eu acho que a casa também é todo contra isso que acontecer, de tirar eles de lá. Pode contar sempre com esse vereador,
já conversamos ali nos bastidores e veio aqui público me manifestar. Obrigado, Ledão. Obrigado, vereador Jost. Como se diz, né? Roer o osso aí, como o irmão falou ali, 10 anos estão roendo o osso. Na hora de comer a carne, que vão para um lugar melhor, vão ser tirados dali? Não que eu estou falando que o prefeito vai tirar, mas se abre a licitação, o risco dele sair dali é enorme. Você não sabe quem vai ganhar. Pode vir o pessoal de fora e levar nosso dinheiro. Aí não tem cabimento uma coisa dessa, pois não. Não sei se alcança aqui, Wanderson. Acabei de ligar para o Fernando para saber o que se passa. Não sei se alcança aqui, ó. Minha última ligação aqui, ó. Acabei de falar com o Fernando, via Dona Ilma aí, o melhor churro do mundo aí, ó. Filho dela, campeão, o pessoal do também que vende lanches e... A gente vai... Consegue? Eu acabei de ligar para o Fernando. Que onde eu vi falar... Hã? Liga aí, Auro. Põe ao vivo para nós ver, então, vai. Põe ao vivo na... Não precisa. Eu tô aqui, eu mostro. Acabei de falar com o Fernando, porque eu também fiquei preocupado. Aqui, olha. Não dá para pegar, né? Não dá para ficar claro. Acredito no seu. Mas depois eu mostro para eles. Eu acabei de falar com o Fernando, porque nós viajamos juntos, estivemos em Brasília, eu, Fernando e mais alguns vereadores, né? Mais 6 vereadores. E lá nós nem ouvimos falar desse assunto, né? Juntos com o Fernando, nem vimos falar desse assunto. Aí, eu liguei agora e parece que foi uma conversa que o Carlos teria falado com alguém lá, não é isso, né? Aí eu perguntei para o que está acontecendo. Na verdade é o seguinte, tem um sonho antigo, e até dos próprios, as próprias pessoas, comerciantes locais, que ali façamos um local mais adequado para receber a população. Até falei, ó, faz os trailers, faz o estacionamento de 45 graus, porque o trailer e mais, ó, o trailer mais os carros parados fecha a rua. Você faz 45 graus, para sair, entrar, fica facílimo, né? E é a mesma intenção de fazer aí a praça de alimentação ficar muito mais agradável. Inclusive tem que ter banheiro para a população, né? Não tem banheiro. Você vai ali comer um lanche, vai lavar a mão onde? Vontade de fazer uma necessidade, não tem o local adequado. Então tem que ser feito. Agora, fiquem tranquilos, porque isso demanda dinheiro, pô. Né? Vai fazer 10 ou 20 quiosques aí, demanda dinheiro, e não é o momento, nem tem dinheiro para isso. Não. Fiquem tranquilos, tá? Nem há dinheiro para isso. Alternativa, faz a parte interna e a parte dos 45 graus. Coloca os trailers para dentro, já há os postinhos de luz lá, coloca os trailers para dentro, desobstrui a rua, não é verdade? Depois vai, juntamente com eles, fazendo as locações. Se a prefeitura constrói depois um como na Praça de Brasília, tem aqui um trailer de quê? 30 metros quadrados? Não é trailer, é um bosque, não é um quiosque. Está alugado por, acho que R$800, se não me engano, para sorveteria, né? Não, está mais, Auro. Eu conversei na época, eles pagavam 1.000 e poucos. É. Ah, e aí foi o que. E agora, com essa crise, eles estavam lá, eles estão extremamente passando por dificuldades para arcar com aluguel lá aqui da área de concessão da prefeitura. Então, porque hoje a gente está vivendo um outro cenário. Quando eles começaram, era um valor, e depois dessa pandemia, a coisa mudou. Então, precisa ser uma coisa... Fiquem tranquilos que não vai ser feito isso, não há nem verba para isso, não tem nem orçamento para fazer a praça inteira. 2 minutos. Questão... A conversa... Não, Ledão, não deu 2 minutos. Questão de ordem, questão de ordem. Estou pedindo para pôr o cronômetro, né? Para que a sessão se desenvolva de uma maneira mais ordenada. Tá, se perde aqui, porque senão quem está na tribuna fica prejudicado. E eu também muito me perco no tempo que estou falando. Bom, queria falar para a dona Ilma e todos que acompanham o filho, o João. De longe eu não consigo falar o nome de todos. Ainda com máscara e sem óculos, né? Então é o seguinte, ó, fiquem tranquilos. Eliane? Desculpa aí não falar o nome de todos, mas o pai dela fazia o cachorro quente lá, o seu Nilton, né? Melhor cachorro-quente da história. Então, fiquem tranquilos, não haverá nada. Não haverá nada que vai prejudicar vocês. É um projeto que existe, mas vai demandar prazo muito grande. Por quê? Tem que fazer as coisas para dentro primeiro. Os trailers podem vir para dentro. Faz os 45 graus depois lá. Se depois alguém se interessar para ficar com a... Já termino. Ficar com alguém. Se for vereador, o caso de ter... Vamos respeitar o tempo, porque senão quem está na tribuna fica prejudicado. Tranquilizá-los, não haverá nada disso, tá? Fiquem tranquilos. O Fernando falou agora, garantiu para mim
que não vai ser assim não, tá? Obrigado. Obrigado. Vereador depois... Auro, muito obrigado, fico mais aliviado que o Fernando falou que não seja assim, mas o que eu pedi, a indicação que eu fiz, não é o que o senhor falou, é o trailer dos irmãos ali, ir para dentro, só fazer da infraestrutura, porque lá já tem energia, já tem tudo e mais um banheiro, então não gastaria muito não, gastar nada. É, do jeito que está ali mais ou menos, nós fizemos uma maquete mais ou menos. É, só para passar ali, o trânsito iria melhorar, como eu já disse, e assim vai. Pois não, Cucão? Nobre vereador, se me permite uma parte, até esse canteiro que é aqui entre aquilo, ó, Taguari, ali em frente ao dia, já tinha até um projeto pré-estabelecido que ia ter a Casa dos Artesões lá e mais a parte do lanchódromo. Só que a gente vai ter um imbróglio político e até jurídico muito grande. Por quê? Porque a partir do momento que você abre para a concessão, aí ele tem que participar de licitação. Agora, também nós temos a situação da parceria público-privada. Então, aí poderia haver a possibilidade de todos os comerciantes que ali tem o seu trailer, que é o sustento da sua família e emprego de várias pessoas... fazer uma parceria público-privada, porque daí só conseguiria, de uma forma legal, pôr o estabelecimento. Porque sempre que a gente ia ali, eles sempre cobravam, porque é um local onde vai bastante pessoas e não tem um sanitário. As pessoas, às vezes, vão lá, às vezes até frequentam menos, justamente, porque é a grande reclamação de todos os trabalhadores de lá, que não tem um trailer. Se eles tiverem... algum problema, eles vão ter que procurar a adjacência ou até tem que pegar o carro e ir até a sua casa. Só que tem algumas pessoas que trabalham lá que não têm veículo. Então, precisa ser estudado certinho a forma de contemplar eles, porque há quantos anos é já o ponto deles ali? Né? Ah, e aí não consegue, vai ter que ser deslocado para outro lugar. Quer dizer, até as pessoas se adaptarem, o transtorno é grande, às vezes cai aí o faturamento. Então, que a prefeitura estude um projeto aí de parceria público-privada, que aí, às vezes, eles entram com a contrapartida ali e ajuda a fazer a prefeitura com a grande maioria, mas que aí eles ficam responsáveis pelo aquele setor deles ali. Então, tem que ver uma forma jurídica aí onde protejam eles, que eles estão ali no mercado há bastante tempo, e depois entra outra pessoa que só vai pegar tudo pronto, depois que eles criaram toda a clientela deles lá, e vai se beneficiar de um local que a população já está acostumada a ir lá fazer suas refeições. Muito obrigado. Obrigado, vereador, se permite a parte? Terminar, se permite a parte? Quantas pessoas aqui, desculpa... Cê, podia erguer a mão quem é de lá do trailer? Vocês aí, né? Isso. Claro que tem muito mais. Então, são trabalhadores, são pessoas que dependem já há muitos anos desse local. Então, se vier para casa, aqui, para essa casa, com certeza nós vamos ficar do lado de vocês, não que estamos contra a prefeitura. Mas nós temos que ver o que é melhor para a população e para vocês, porque ali é um trabalho de vocês, o rendimento, o ganha-pão de vocês. E eu acredito que o Poder Executivo irá ouvir essa casa, sim, porque ninguém governa sozinho. Então, eu acredito que ele estará ouvindo os vereadores. Né? Nós não estamos aqui, viemos aqui para brigar com o prefeito, com o Executivo, mas nós temos que defender a população, temos que defender o direito do povo. Então, queria deixar vocês tranquilos, que nós vamos conversar com o prefeito, porque se tiver uma licitação, a prioridade, nós queremos que a prioridade é para vocês. Porque vocês que estão lá primeiro. Se isso acontecer, e teria que passar pela Câmara. Então, vocês podem ter certeza que essa casa vai dar total apoio para vocês. Tá bom? Muito obrigado. Muito obrigado, vereador. Eu sei que tem os trâmites legais, tudo, mas eu sou contra. Eu sou meio um cara que sou meio Robin Hood, irmão. Pega dos ricos para dar para os mais necessitados. Ô, Ledão. Só um minuto, Jorge. Tá. E eles estão ali roendo o osso, igual eu falei a minha história. Eu fiquei 2 anos montando barraquinha de rua. Quando surgiu, na época do prefeito Marco Antônio, para mim entrar para dentro de uma loja, eles iam tirar eu, que roemos o osso ali. Então, sem dúvida, ali tem que dar um jeito de... São 8 lá, vocês são? Os 8 ali. E parabéns por vocês estar aqui lutando pelas suas causas, viu? Parabéns, admiro muito. Tem muita gente que cobra a gente,
mas quando a gente manda vir aqui, acaba não vindo para a gente defender aqui vocês. Como eu já disse, não ouvi do prefeito, como o Auro disse, mas estou ouvindo um zum, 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 mais um zum, zum. Vamos aqui, vamos brigar por vocês e pode contar com esse vereador aqui. Por não, Rosa. Ledão, parabéns pelo assunto novamente. Eu fui procurada essa semana por um amigo para perguntar sobre esse assunto. E quando o Ledão trouxe aqui, a ideia para vocês terem, até eu expliquei isso para o meu amigo, é realmente organizar para vocês o local. É tirar os trailers da rua, passar para dentro da praça, né, para dar segurança até para todos que estão ali e dar mais espaço para vocês. Então foi essa a conversa que teve durante a sessão. E nem um minuto eu escutei também falar de licitação. Não é que uma história daqui, mal contada, ela vai. Aí chega a gente fica apavorado. Eu imagino que vocês ficaram nervosos, até então saber de toda essa situação. E quando for assim, chega para alguém, conversa, vai direto na fonte, né? Para vocês não ficarem sofrendo. Porque aí fica sofrendo, um fala, outro fala. E todos são, eu sou comerciante também, eu sei quanto é difícil, né? Os dias de hoje estão sendo mais difíceis ainda. Trabalhar com aquilo que é o alimento, né? Que você pode comprar e de repente não sai aquele alimento, você estraga, porque tem prazo de validade, a gente sabe disso. Mas pode contar com a Câmara. O prefeito, o próprio Auro falou aqui que o prefeito não falou nada sobre esse assunto. Mas é legal vocês virem aqui. O povo tem que mais participar da sessão da Câmara, vir no plenário e discutir com a gente. Isso é muito bom. Então, quero parabenizar vocês por terem vindo até aqui. E saber a real verdade, né? Com a mentira mal contada, ela vai. A hora que você for ver, já tomou conta e até inflama, né? E tira a gente do sério, a gente acaba nem para pensar. Mas parabéns, Ledão, pelo assunto. Obrigado, a ideia é melhorar. A ideia é sempre melhorar para vocês. Vai. Então, parabéns pelo assunto e parabéns para todos vocês. É, como eu disse, antes que distorçam a conversa, eu estava conversando com o João, o campeão, ele falou que ninguém... Ele escutou por aí, não foi prefeito que falou, não, tá, Rosa? Todos os vereadores aqui, aquelas histórias, vai indo. Mas... Estamos aqui para lutar por vocês. Auro, pois não? Aqui, eu frequento o local, né? Sempre com a minha mulher, vamos lá pegar. Falei, pegar um pastel, um lanche, um churros, né? Eu frequento o local. O Carlão também frequenta, que é o pai do Fernando. O Carlão deve ter falou assim, ó, nós vamos melhorar bem isso aqui, vamos fazer isso, né? Fazer quiosques aqui dentro. Então, já fica aquele, né? Preocupação, o que vai ser. Mas fiquem calmos. Esse é, infelizmente, um sonho que desde o tempo do Carlinho Rebeca. Essa praça de alimentação era para ter sido feita já, desde o Carlinho Rebeca, o saudoso Carlinho, né? Que a gente ia comer lanche, não era jovem ainda, a gente ia comer lanche lá e tal. Então vai ser uma coisa a longo prazo. Eu acho que o 45 rural devia ser uma coisa já de imediato, né? Rapidamente fazer o 45 rural para poder a clientela estacionar o carro. Mas quanto a isso aí da licitação de aluguéis para eles, nem pense nisso agora. A prefeitura não tem dinheiro para o básico, vai fazer... Vai fazer quiosque de lanchonete agora? Não tem perigo. Ô, Auro, ninguém vai fazer quiosque. Ninguém está falando de quiosque. Não, era essa. Eles vão colocar o trailer deles para dentro. Para dentro, essa pronto, tá bom? Eu acho que é isso que eles querem. Para desafogar a rua, no quiosque não, Auro. Nós vamos pedir, vai ser isso, né, Ledão? É que beleza, assim... Beleza, mas ninguém está falando de quiosque. Não, é que falou de fazer quiosque. Falaram que ia fazer quiosque para depois locar a eles, né? Nada disso. Põe para dentro o trailer, né? Mantém o... Porque eles são ambulantes, já pagam impostos. Na verdade, deve ser ambulante e tal, não sei como é que está o alvará deles. Mas isso aí tudo se acerta, fica em paz. Tá não, bom? Mas é que ali a região, ela chegou a ter até projetado, tinha um projeto lá onde ia ter a casa do artesão mais a praça de alimentação. Então ia dar uma revitalizada ali no local, ia conseguir abrigar os comerciantes que ali tem e ainda ia abrir espaço para os artesãos aqui de Agudos. Né? Mas, a partir do momento que a prefeitura constrói alguma coisa, aí a gente sabe que o empecilho jurídico é a concessão. E aí a concessão você não pode destinar alguém. Você tem que pôr em licitação e as pessoas vão entrar com os lances. Mas, como eu tinha falado aqui, a questão da parceria público-privada, poderia até ver entre a prefeitura e os comerciantes dali, eles juntarem, fazer uma associação ali dos comerciantes ali da região... Vocês vão ganhar força, porque vocês vão formar um grupo. E a partir disso aí, vocês pleitear uma parceria público-privada e vocês conseguirem, né, a prefeitura monta um projeto para ficar ali, permanente ali, mas que vocês consigam também
a região periférica, mas entrando, pondo os trailers para dentro ali do terreno, aonde você desafoga o trânsito, facilita até para os usuários ter local para estacionar, então ganha-se nada, praticamente a rua inteira como estacionamento, e consegue solucionar tanto a parte suas como da população em si. Agora, a parceria público-privada, eu acho que é o que mais tem uma possibilidade aí de realizar e que vocês permaneçam no local. Agora, é bom organizarem, tentar verem de uma forma jurídica como que isso pode ser procedido. Né? Porque a gente sabe que ali está precisando, quer dizer, aí consegue ter uma manutenção ou um calçamento para as pessoas poderem ficar ali. A área é muito boa, é uma área central, consegue também embelezar ali a região. Legal. Cada um vai estar ganhando, todos vão ganhar, tanto os comerciantes como a população em si, vai ter mais um espaço para poder ir com a sua família, poder contemplar as coisas de Agudos. Muito obrigado. Obrigado, Cucão. Só para esclarecer aqui, independente do que aconteça, minha luta como comerciante vai ser que os mesmos lá continuem lá. Essa vai ser minha luta, eu garanto que vai ser da maioria dos vereadores aqui, vai ser essa luta. E já antemão também, Auro, falando, como você disse, o Rebeca, colocar o nome ali do Rebeca, né? Falecido. Sim, claro. Rebeca, Carlinhos Rebeca. Muito obrigado por vocês terem vindo, tá? E estamos aí, conte com a gente aqui, beleza? O outro assunto meu, nessa tarde de tribuna, é falar sobre o Campeonato Amador, que vai começar agora, parabenizar para mim ele é um fenômeno das gramas, Auro, chama-se Rubinho do campo lá em cima. Um campo onde nós já estávamos perdendo esse campo. Todo mundo sabe que o Rubinho é muito bom, foi mandado embora do serviço dele ano passado. Hoje, olha lá, fomos lá, filmamos por cima o campo. O que é aquele campo? Tá? Tem 30 anos, acho que esse campo está lindo, maravilhoso. O Rubinho, com a parte dele, que é a grama, exemplar a grama do campo. Vai passando ali, eu vou falando, vocês vão olhando. Exemplar a grama do campo. E, além disso, a turma do esporte também, Danilo e sua turma ali, hoje era o Paulinho, que é vice-prefeito, fizeram ali. Eu nunca vi tão lindo assim esse campo e os vestiários, o banco de reserva, a cabine dos radialistas. Nunca vi tão bonito desse jeito. Então, eu quero dar parabéns ao Rubinho, parabéns ao Danilo e sua turma. Hoje o Divan, que está na pasta, mas na época quem fez foi a época do Paulinho. Mas parabenizar também o Divan, que é o secretário de esporte, e ao Rubinho, porque esse campo ele recuperou, nós já tínhamos perdido esse campo. E ó, Rubinho, parabéns, cara, parabéns, continue. Só olha como está lindo a pintura, os desenhos, eu nunca vi desse jeito. Pois não, Auro? Não, só para... Quero fazer parte do requerimento parabenizando o Rubinho, né? Funcionário exemplar, realmente. O comandante Doicão era vereador da oposição, em retaliação ao Doicão, mandaram embora o Rubinho da prefeitura, o campo virou uma baderna. Estava assim, perdendo o campo, é verdade. Estava acabando o campo. E o pessoal lá, né, Ladão, você mora no bairro, o pessoal lá tem um respeito pelo Rubinho incrível. Se o Rubinho faz, eles não deixam que o pessoal destrua, porque sabe o trabalho do Rubinho, gostam dele, que é uma pessoa amável com todo mundo. Só para registrar, porque o Doicão era vereador, contrário ao Altair, mandaram embora o pai do Doicão, que ganhava um salário muito pequeno, né? Pelo trabalho que faz. Ganha muito pouco. Muito pequeno, salário mínimo. Pouco, mas para perseguir. Tira dinheiro do bolso dele. Ou mandaram embora. No primeiro dia desse governo, o Fernando já falou assim: volta, Robinho, volta, começa já, desde agora. Está aí o resultado. Ó. Um cara que adora o que faz, quem faz com amor, faz bem feito, né? Né, Adão? Sem dúvida. Parabéns ao Rubinho, tenho o respeito dessa casa, da população, e por isso que merece essa honra que nós estamos fazendo para ele agora. Tá bom? Deus abençoe, Rubinho, muita saúde, e que esse trabalho permaneça sempre. Obrigado. Ah, outra novidade, né, Adão? Teve a reunião anteontem, né? Vai ser feito os campeonatos já, e esse será o campo principal, esse e o Jardim Cruzeiro, para receber as rodadas do campeonato. Fiquei muito feliz de ver os campos bem cuidados assim, o outro pelo Laércio lá em cima, né, breve, o Laércio cuida bem também lá, uma excelente pessoa também, vai ficar aí um local para a prática do futebol do Amador, duas praças esportivas maravilhosas. Obrigado. Obrigado, Auro, pelas palavras, e eu que já fui, joguei vários campeonatos Amador, tive o privilégio de jogar com meu amigo aqui, volante,
Eu ainda com 17 anos, joguei com o Breve, chegamos até a final daquele ano, né, Breve? Sim. E foi um prazer estar ali com o Breve, ali já começamos nossa amizade, acho que foi em 96, isso aí, se eu não me engano. E para quem gosta de futebol, isso é uma maravilha. Parabéns ao Rubinho, hoje temos ali o campo limpo, o campo está um tapete para jogar, como o Auro disse, domingo começa o Amador, e tem um campo maravilhoso, como temos o Ginásio Esporte, e um outro construindo, e futuramente também vou pedir para que seja melhorado. Você passa lá pela pista, o Ginásio Esporte, que é um campo mais velho que nós temos aqui, que foi o Nelson que fez, Nelson Ayub, saudoso Nelson Ayub, e para melhorar também o gramado ali, porque aquele campo é guerreiro, ninguém, é só chuva e sol, chuva e sol, ninguém trata, ele continua ali, mas dentro dele, andando dentro dele ali, não está legal não. Mas Rubinho, novamente, parabéns, parabenizo pelo ótimo trabalho que você vem fazendo e a turma do esporte também. Ah, meu outro assunto agora é de indignação. A gente sabe elogiar, mas eu tenho que cobrar também. O que está acontecendo? Eu vi uma postagem de um menino, morador de Agudos, que joga futebol. E ele é profissional. Ele vem batalhando, Breve, tentando ser jogador profissional de Tuloco. Vem batalhando na labuta, acho que estava no Friburguense aí no começo do ano. E o que aconteceu? Proibiram esse único menino profissional a jogar no Amador. Eu não concordo com isso. Como que um menino que mora aqui, vota aqui, nosso campeonato é municipal, não é estadual, não é federal, não é nada. E nem profissional. Só que o menino, ele tem o direito de jogar aqui. Ele estava no Friburguense, acho que acabou por lá, ele veio aqui tentar jogar. Aí, enquanto está por aqui, jogar o Amador, é justo, ele tem que jogar o Amador, queria que o Divan revesse isso aí. E ele não pode jogar, mas cinco pessoas por time pode jogar de fora? Eu não concordo com isso. Pode ser os cinco, pode até jogar. Mas proibir um cara de jogar futebol na cidade onde ele nasceu, na cidade onde ele mora, na cidade onde ele vota, e além disso leva o nome do pessoal para fora, do pessoal, desculpa, ainda leva o nome de Agudos para o Rio de Janeiro, onde ele joga, todos os anos ele vai passando no começo de ano em vários clubes. Eu não aceito isso, eu sou contra isso, eu espero que o Divan reveja isso, o Fernandinho, até chegar no Fernandinho também, para o Fernandinho ver. É o único jogador profissional. Quando eu disputava um Amador, e aqui falando com o Breve, quanto profissional, lembra do 51? Nós jogava contra. Verdade. O nosso time também tinha profissional. E ficava lindo, Auro, de ver, porque você vai num campo para ver o quê? Pra ver jogadores bons. Então, eu sou contra, não sou favorável, vou lutar contra isso, eu sou contra isso. O menino tem que jogar. Ele é profissional, mas ele é um só. É um menino bom de bola, um menino boa gente. É da nossa cidade, ele tem que jogar porque o campeonato é municipal, não é campeonato estadual, não é nada, não é federado, não é nada, então ele tem que jogar sim, senhor. Pois não, Auro? Ledão, parece que o regulamento foi votado pelos diretoria dos times, né? Podia pôr mudança no regulamento, porque, pô, quando o cara é bom, tem atração pra gente assistir, pô. É uma atração, um cara que é profissional, que joga bem, melhor, qualquer coisa melhor que isso, na verdade. Então, eu queria pedir pro Divan fazer uma reunião com as diretorias dos times, né? Mudar esse item do regulamento. Antigamente era um ano de reversão. O cara jogava num time profissional, tinha que ter um ano de reversão. Não sei se ele está quanto tempo parado, esse rapaz. Isso aí, Auro. Ele está atualmente. Falar, quando é uma liga federada. Então, mas ele está. O se o prefeito falar assim, vai jogar. Não, Ledão, mas ele está atualmente jogando no... Não, ele estava no Friburguense. Como ele vai jogar Amador, certeza que ele está jogando. Se ele tiver de um ano... Ele estava no começo do ano. O atual regulamento é um ano de reversão. Mas eu acho que essa cláusula deveria ser. Mas nós não podemos tirar por aqui, tem que ser pelos federados. Pelos clubes que fazem o regulamento ali. Eles fizeram uma reunião entre os times ali. Se todo mundo, se a maioria, né? Todo mundo é impossível, mas se a maioria votar que essa cláusula de reversão de um ano deve ser retirada, que eu acho que deve, porque a atração do bom futebol é o cara que sabe jogar bem, não é verdade? É legal ver um cara que sabe jogar bem bola. Claro. Outro time pode contratar um cara que jogou bola, jogou no Oeste, aí pode vir para cá. Eu acho super legal que seja de alto nível e bom nível o campeonato, não é verdade? Então, essa cláusula aí, o Divan devia, na minha opinião, reunir o pessoal das diretorias dos times, né, Ledão? E tirar essa cláusula. Porque, infelizmente, não é lei municipal, isso é um regulamento interno do campeonato, tá bom? Na verdade, Auro, não é cláusula, não. É o cara que manda. Se você manda, não é cláusula. O Amador não tem cláusula. Nós não somos federados. É campeonato municipal.
Então não é regulamento, se colocaram para votar, não é regulamento. Eu acho que o cara tem que abraçar, meter a mão no peito e falar, eu abraço isso aí, vai jogar sim senhor. Não tem, não tem essa. Nós não é federado, não tem, nós não é... Desculpa. Nós não somos liga, você entendeu, Rosa Maria? Nós não somos liga, nós não somos federado. Nosso campeonato é municipal, para quem mora em Agudos. Então, os times, 19 times pega vezes 5 aí, sei lá quanto que dá. Vai, 5 jogadores de fora de Agudos, que nem aqui vota, nem aqui participa. É mais fácil jogar 5 de fora do que um menino. Tem um menino profissional. Não é, não. O cara é secretário de esporte. Todo respeito, Divan. Elogiei vocês agora eu tô cobrando. Com todo respeito. Mete a mão no peito e fala, eu sou o secretário, quem manda aqui sou eu e o moleque vai jogar, tá? Desculpa pelas palavras, como eu disse, sei elogiar, mas também tenho que cobrar. E... Como? Sem jogador, a Negreira somou mais rápido que eu ali, eu tinha que pegar a calculadora, tá inteligente, Negreira. Obrigado, Negreira. É 100 jogadores, se todos os times pegar, são 20 times, né? Pegar 5 jogadores, são 100 jogadores aqui dentro de Agudos. E um moleque que é da nossa cidade, da Vila do Café, chama-se Joninha, não pode jogar? Então eu não concordo com isso, se isso acontecer, mas eu acho que vão rever isso aí. Divan, rever isso aí pra gente, tá? Muito obrigado, população agudense, minhas palavras são essas hoje. Obrigado, vereador Ledão. Próxima vereadora inscrita, Rosa Maria. Bom, boa tarde a todos vocês, a todos que estão aqui nos assistindo, ao Neto que está aqui presente. Uma boa tarde, prazer em tê-lo aqui na plateia. A todos vocês que estão na rádio, no Facebook. Obrigada e agradecer a Deus por mais um dia de vida, né? Estarmos vivos, estarmos aqui discutindo o nosso município, que é extremamente importante, né? Não é verdade, Dito Louco? Tivemos aí uns 3 dias de viagem, tivemos resultados positivos para o nosso município e fico muito feliz do empenho de cada vereador em buscar recursos para nós, né, Juninho? Para todos nós agudenses, a gente fica muito feliz, né, Zezinho, que é positivo e a gente só tem certeza que a gente pode criar expectativa, sim, que os deputados irão mandar as emendas para a nossa cidade, ajudar não só no RECAP, mas na nossa saúde também, que é muito importante. Eu quero falar aqui um assunto que não desagradou a Rosa Maria, mas acredito que a todos, tá? Eu fiz aqui, eu coloquei aqui na pauta da Câmara uma moção de repúdio. Eu quero pedir licença, presidente, posso tirar minha máscara? Pode sim, vereadora. Me falta o ar, é difícil falar com a máscara. Mas é um assunto relevante, que eu até vim com essa camiseta de respeito. Porque a palavra respeito não são vários respeitos, ela só tem um significado, que é respeito, e ela já diz tudo. E um deputado chamado José Gessé Lopes, senhores, ele se manifestou nas redes sociais, faltando respeito com a lei Maria da Penha, onde ele recebe o ex-marido da Maria da Penha em seu gabinete e diz que era, no mínimo, intrigante aquela situação em que ele passou com a sua esposa. Como se nada daquilo realmente fosse verdade. Ele quis dizer que ela não sofreu, ele quis dizer que ela não levou um tiro nas costas por ele. Ele quis dizer que hoje ela não está em cadeira de roda. Ele quis dizer, esse deputado, junto com esse homem, que devia estar na cadeia, mas hoje está aí, no convívio popular, mas que deu um tiro nas costas de uma mulher, e hoje ela está, assim na cadeira de roda, infelizmente, por esse ato, hoje existe essa lei, mas a gente tem que agradecê-la pela coragem que ela teve, né? E por ela, hoje nós temos uma lei Maria da Penha. E depois, mais covardia desse deputado, de ter feito o que ele fez, de todas as palavras que ele fez, ele pegou, excluiu da sua página, nas redes sociais, tudo que ele tinha falado. Intrigante,
é a pessoa fazer o que fez, são os homens que têm coragem de fazer com as mulheres o que fazem, estarem sorrindo na rua e tirando sarro. Intrigante é ter uma pessoa representando o nosso Brasil e aceitar esse tipo de situação. Breve. Ele tirou das suas redes sociais, porque teve uma repercussão gigantesca, negativa para a sua pessoa, fez um vídeo tentando se explicar, ficou pior ainda, porque quem muito se explica fica pior. Então, esse é o motivo de eu estar colocando em pauta aqui essa moção de repúdio. Nós tivemos aqui a visita hoje do CAPES, nós entramos aqui no Setembro Amarelo em relação ao suicídio. Se nós falarmos aqui às mulheres, durante essa pandemia, que as famílias não conseguiram conviver uma com a outra dentro de uma casa, pessoas que se convivem de 20 anos, 10 anos, 5 anos, se matando. O pai que não consegue ficar com os filhos, a mãe que não consegue conviver com os filhos, marido e mulher, quanta separação houve nesse período, quanto assassinato, feminicídio, quantas mulheres foram assassinadas, vocês fizeram um levantamento, é triste. Aí você pega as redes sociais, uma pessoa que nos representa, uma pessoa que tem que lutar, sendo homem ou mulher, o que for, mas lutar pelos nossos direitos, faz uma postagem dessa, faz questão de tirar foto, pena que eu não mandei a foto para o Wanderson, mas eu mandei para a diretoria aqui da casa, para vocês colocarem. Mas se eu mandar rapidamente para você, você consegue pôr, Wanderson? Só um minutinho, então, você manda para o Wanderson, fazendo um favor, para vocês verem quem é a pessoa e falar que realmente não estou mentindo, estou falando a verdade. Claro. Eu queria só dizer que vou votar favorável ao sua moção de repúdio. A gente era criança, ouvia falar assim, quem bate mulher é covarde, lembra? Quem bate mulher é covarde. Depois, não bastou mais eu falar isso. Vieram a legislação para dar mais rigidez para coibir esses covardes que batem nas mulheres. O Supremo Tribunal Federal, em medida recente, proibiu que os advogados, aliás, se o advogado usar, vai ser como se fosse matéria inepta. Não se aceita mais na defesa que fala que foi movido por forte emoção. Nem por forte emoção você justifica mais agressão, homicídio, a tentativa contra uma mulher. Então, cai por terra qualquer fundamento hoje de defesa desses covardes, desses caras que não têm vergonha na cara, porque é muito fácil ser macho em casa. Sai na rua, não é de nada. Não é verdade, Ledão? São uns bunda mole em casa, na rua depois. Vem aproveitando a parte mais fraca, geralmente a agressão perto de crianças, depois crescem cheias de traumas. Então eu voto com maior alegria a moção de repúdio a essa pessoa que... Você me mostrou uma reportagem aqui, fiquei... Quem é que não se revolta? Eu tenho filha, eu tenho neto, eu tenho mãe, tenho esposa. Cara que age com a mulher com agressividade tem que ser punido no rigor da lei, no máximo rigor da lei. Não tem cabimento uma pessoa fazer isso com uma mulher. Então é isso aí, que as pessoas dos municípios levem para os estados, depois para a União, essa mensagem. Na verdade, para ninguém admitir que haja defesa para esses covardes que praticam atos de insanidade contra as esposas, contra as mulheres, namoradas, etc, etc. Obrigado. Rosa, parabéns pelo assunto, também sou favorável ao requerimento e... Eu acho que a lei tinha que ser mais rígida perante a quem bate mulher. Eu sei que tem a Lei Maria da Penha, mas eu assisto muito alguns canais de televisão, os jornais, e ali o cara, ele bate na mulher, ele vai ali, responde, solta, ele vai e mata. Hoje não é só bater, Rosa, estão matando as mulheres. Assisto muito ali da Atena, esses canais, então a gente fica muito revoltado com isso. Eu acho uma safadeza, esse cara é deputado. Está em exercício ainda, mesmo fazendo tudo isso, está em exercício. Federal, estadual? Federal. Daqui do estado de São Paulo, Rosa? Não. Desculpa a pergunta. Não, não é do estado de São Paulo. Mas repercutiu bastante, sim, né? Sim, com certeza. Então, tanto ele, para qualquer um que bate mulher aí, você que está me escutando, para mim você é um covarde. Você é um safado, um sem vergonha.
Quem bate mulher, para mim, não tem um pingo de dignidade. São sem vergonhas, Rosa. Mas precisa mudar bastante a lei. Porque vai, apanha, e hoje em dia não estão só batendo, Auro. Estão matando. Vai, de raiva, são solto ali. Não fica preso, não. Volta e mata. Eu vejo, quase todo dia morre bastante mulher de feminicídio, né? O que acontece, Ledão, é assim. Infelizmente, a cultura, as mulheres acham que elas nasceram para sofrer. Então, elas apanham em casa, elas sofrem em casa e acham que a vida delas foi feita para sofrer. Elas acostumam a apanhar, elas acostumam... Porque a questão que a gente fala da mulher não é só o bater, é o xingamento, a falta de respeito, são várias situações. E essas mulheres acabam se acostumando, achando que a vida dela é essa. Olha, eu nasci para sofrer, esse é meu karma, essa é a minha vida. E não é. E muitas das mulheres, que eu cheguei a conversar isso até com a delegacia, que elas fazem o BO, aí o marido volta para casa todo arrependido, com aquela carinha de dó. Passa uns dias, lona. Aí ela vai lá, tira o BO da delegacia, aí ele volta para casa, apanha, aí acaba acontecendo realmente o feminicídio, que acaba matando. Então. E a mulher acredita sempre no homem, acredita no amor, né? A gente acredita no amor, nós acreditamos nisso, nós acreditamos na mudança da pessoa. E às vezes a pessoa apaixonada, a paixão é loucura. Na loucura da paixão, né, que é diferente do amor, o amor é benigno, o amor é totalmente diferente da paixão. A paixão é loucura, o amor é totalmente diferente. Mas é isso mesmo, Ledão. É aquela conversa, né? O amor não é cego, o que é cego é paixão. O amor não é cego, coisa nenhuma, paixão é cega. Mas, para terminar o raciocínio, hoje a mulher quer separar do cara, o cara ameaça matar ou mata a mulher. Olha que ponto chegamos, como se fosse a mulher fosse coisa dele. Sim. A mulher não é coisa, né? A mulher é o nosso, Deus a criou para ser o nosso complemento, tanto é que tirou de uma costela do homem, né? Então, eu quero dizer que a covardia tamanha que trata a mulher como coisa, se ela for para outra pessoa largar dele, ela já é vítima de ameaça, até de morte. Quantos casos a gente está vendo, meninas sendo mortas por namorados? Por namorados, matando meninas. Tá? Então isso tem que ser propagado muito, para que essa covardia seja muito bem punida pela legislação brasileira. Obrigado. Eu que agradeço, mas assim, a conversa ela é muito longa, o discurso é muito longo. Para a gente começar a falar aqui, falar do respeito para as mulheres. Né? A Lei Maria da Penha, ela foi sancionada em agosto de 2006. E o número dela, para quem não sabe, é 11.340. E se você é mulher, está me ouvindo, que muitas vezes, com medo, até do olhar, que o marido conhece tanto, o homem conhece tanto, que no olhar da mulher sabe o que ela pode, é capaz de fazer. Mas você precisa denunciar, você precisa chegar a alguém. Aqui na Câmara, até que eu quero, o Marcos não está aqui, mas o breve aqui em exercício, presidente da Câmara, que está aqui, nós temos uma casa, uma sala aqui, que é a sala da mulher. E quando nós discutimos aqui, uma pessoa próxima a mim, que é psicóloga, falou, Rosa, eu fico para vocês na Câmara de graça, eu atendo essas pessoas, o que for necessário, porque a gente vê a necessidade. Até quero conversar isso com o presidente, ver como que nós vamos... temos que abrir novamente essa sala, existe essa sala, né? Já foi inaugurada, ela tem que ser colocada, e as pessoas perderem a vergonha e o medo de desabafar. Pelo menos uma psicóloga, às vezes, vou falar com uma advogada, a pessoa tem medo, uma psicóloga vai te orientar. Uma orientação... Não quer dizer que você vai fazer contra o seu marido ou o seu parceiro, mas você precisa ser orientada. Esse medo de você falar. Não precisa. Aqui, ó, foi colocado aqui. Obrigada, viu, Wanderson? Então, assim, a preocupação é muito grande. E quando você vê uma reação dessa, vindo de um líder, que eu falo líder político, né? Uma pessoa que está ali numa cadeira, poder falar sobre aceitar, falar que estava tudo ok, que existe um outro lado da moeda... que, de repente, ele estava certo e dá um tiro nas costas, pelas costas ainda, né? Uma covardia. Dá tiro pelas costas, deixar hoje a situação da Maria da Penha, que é uma mulher viva. Às vezes, a pessoa acha que ela não está viva, mas ela está viva. Mas teve todas as consequências que o marido colocou em sua vida. Mas demorou para ela tomar uma atitude. Quantas dessas, Pedrinho? Nesse momento, está nos ouvindo, está sofrendo. Quantas dessas mulheres agora estão com vontade, mas têm medo de tomar uma atitude? Com medo de tomar atitude e voltar para casa, seu companheiro está pronto para poder matá-la.
Quantos companheiros dormem com faca ou dormem com uma arma do lado na sua cama? Quantos homens, quantos companheiros fazem isso com a sua esposa? Então, eu estou falando aqui de uma forma para vocês, mulheres. Estou aqui como representante da mulher da Câmara. Se você sentir no seu coração, se você tiver vontade, vamos conversar. A gente tem caminhos. Você não tem, não fica à vontade para falar com a Rosa Maria? Tem vários vereadores aqui que são de suas... que vocês têm a confiança, que vocês podem contar. De repente, não precisa contar a sua vida, mas a gente vai mostrar um caminho para poder ajudá-las. Não vamos deixar que o pior aconteça. Não vamos deixar que pessoas como essa, que vai em rede social, abraçar uma ideia e fazer com que esses covardes continuem fazendo com as mulheres o que não se pode fazer. Então, esse é o motivo do meu repúdio. Eu tenho certeza que os nobres estão compreendendo isso que eu estou falando. Porque é revoltante, você escuta na nossa cidade, que é o nosso Brasil, vamos falar, Agudos é o nosso Brasil, é o nosso mundo, nós vivemos nesse Brasil que é Agudos, ver tantas pessoas sofrendo, dito, tantas mulheres sofrendo, precisando dar o seu grito de liberdade, e nós temos como ajudá-las, nós conseguimos, nós vamos conseguir ajudá-las, o que a gente não quer é o suicídio, é o feminicídio, nós não queremos é que as pessoas, a gente vem aqui fazer minuto de silêncio para alguém que foi morta ou alguém que se suicidou. Então, é isso que eu peço, é isso que, se alguém não entendeu que o meu discurso, o meu desabafo, eu fico à disposição. E quero conversar com o Marcos, que é o presidente da Câmara, para falar referente a essa sala da mulher. Muito obrigada, gente. Um bom final de semana. Final de semana já, passou rápido a semana. E um bom feriado. Pessoal, se cuide, tá? É um feriado prolongado, vamos tomar cuidado, nós não sabemos o que pode acontecer nesse período, né, que nós estamos passando em relação a 7 de setembro, mas tome cuidado, tá bom? Um abraço a todos. Neto, obrigado por ter vindo na Câmara. Venham sempre. E as mulheres, ó, eu falo, tem 3 mulheres aqui, gente. Olha aqui, 3, vamos acompanhar a Câmara, isso é muito bom. Isso já é um começo. Obrigada. Parabéns, vereadora. Eu falo no plenário, fora as mulheres da casa. Parabéns, vereadora Rosa Maria. É um assunto de grande relevância, porque a questão do feminicídio e também a tortura, né, porque muitas vezes ela não é física, ela é mental. Há casos que a gente acompanha de pessoas que são tratadas como objeto, como propriedade, né, do outro, e não existe isso, né? O ser humano, ele é um indivíduo. Né? Foi assim que Deus estabeleceu, mas a gente se entristece e todos nós estamos aí de apoio à sua moção de repúdio a essa autoridade, que se nós podemos assim classificar como autoridade. Né? Importante também, eu gostaria de, agora aqui numa parte, fazer uma colocação, que os brasileiros, não só a nível de Agudos, pesquisem bem em quem você vai dar o seu voto para estar lá como um legislador. É muito importante. Próximo vereador inscrito para uso da tribuna, Marcos Roberto Dias. Boa tarde a todos, boa tarde aos vereadores. Infelizmente, hoje não está passando pela TV Câmara, né, por um problema técnico, mas está sendo gravado, para a população poder depois acompanhar. Então, eu queria agradecer a todos que estão aqui, aos vereadores, novamente, aos funcionários dessa casa. Enfim, a tribuna vai ser rápida hoje. Eu vim falar só um pouquinho a respeito lá que nós já tínhamos discutido, a respeito da praça ali, dizer que isso pode ter alguma repercussão até maior com o andar do tempo, porém estamos aqui para um debate, e esse debate é saudável, do meu ponto de vista. E o que me traz também, falar a respeito dos bombeiros, que nós falamos, então deixar essa homenagear eles, e que quero dizer à população agudense, que sempre tem falado aí, eu vi isso nas redes sociais, nós fizemos um abaixo-assinado, estamos colhendo assinaturas ainda, dizer que na próxima semana, não essa semana, eu consegui uma reunião com a Sabesp, tá? Então eu vou ter essa reunião com a Sabesp, o jurídico da casa vai me acompanhar nessa reunião, vai ser uma reunião online, né? Então,
Se os vereadores puderem também, porque foi a reunião marcada com a presidência da Sabesp, com o pessoal da Sabesp de São Paulo, foi o deputado Ricardo Madalena que marcou a reunião para mim. Então eu queria já agradecer ao deputado Ricardo Madalena, deputado estadual, e dizer à população que a tarifa de esgoto, nós estamos lutando sim, para que seja retirado sim. Nós queremos que retire de uma vez por todas, enquanto não houver a solução verdadeira, não que está sendo maquiado. Como a vereadora Rosa trouxe aqui a água, nós, várias filmagens, a população levou isso também para as redes sociais. Então, algumas pessoas falaram assim, perdeu a ação? A Câmara, nós estamos entrando com a ação, tá? Nós estamos ainda terminando de colher as assinaturas. Quem puder vir aqui assinar na Câmara, o abaixo-assinado, que venha. Nós vamos entrar com o requerimento que eu fiz, também com o apoio dos vereadores. Os vereadores todos assinaram. Então, eu gostaria de dizer à população que nós estamos fazendo a nossa parte, que é o que cabe a nós, que eu comecei a fazer junto com os demais vereadores. Pois não, vereadora, pode ir. Marcos, parabéns pelo assunto. Vocês até perguntaram como que estava em relação ao liminar, né? Na prefeitura eu conversei com a Nelma, a doutora Nelma. Ela só está aguardando vir o resultado da análise de água, tá? Do laboratório, mas já está pronta a liminar. Só chegando essa análise do laboratório já vai ser enviado. Mas como a gente já discutiu várias vezes, existem várias brechas, né? Sim. E a gente, a olho nu, pouco conhecendo, né? A gente vê que realmente está numa situação que não tem 100% jamais de esgoto sendo tratado em nossa cidade. Mas eu gostaria até de fazer parte dessa reunião, Marcos. Se puder marcar, falar para mim o dia e o horário, eu gostaria de fazer parte, sim. Tá eles, bom? Eles vão mandar o link para mim, eu vou ver com a superintendência lá de São Paulo, não é de Botucatu, sim, não. Uh-huh. E aí eu passo para os vereadores que puderem acompanhar, mas já para a próxima semana, então, eu vou ver até se pode ser transmitido essa reunião, né? Certo. Vou pedir autorização a eles, né? Mas eu vou passar para os vereadores também. Legal. Então, quero dizer à população, obrigado, que aguardem, que esse vereador está colhendo ainda assinaturas. A população que puder vir aqui assinar na Câmara, quem tiver também em algum lugar e puder assinar ou abaixo-assinado, que assinem. Que provavelmente nós, na próxima semana, já depois da reunião, entraremos. Mas espero eu que eu consiga lá uma boa notícia com a Sabesp. Tendo essa boa notícia na reunião, irei apresentar os laudos, irei apresentar também as filmagens, a questão da água que foi trazida aqui, né, os locais que não está sendo tratado 100%. Então, por isso, do requerimento que eu fiz, entrando lá aqui no Ministério Público e dizer da reunião. Então, que a população aguardem e orem também, que nós estamos fazendo e, com certeza, eu irei conseguir trazer boas notícias dessa reunião. Pois não, vereador? Marquinhos, só para parabenizá-lo pelo tema, e dizer que é desnecessário uma nova ação contra essa BESP. A prefeitura vai comunicar em juízo que a cobrança está sendo feita de forma ilegal, conforme a liminar ainda do doutor Adilson, confirmado pelo TJ em São Paulo, de que a cobrança de esgoto só pode ser feita após todo o tratamento confirmado. A prefeitura vai avisar que a coleta, está havendo coleta de esgoto, aliás, falta ter coleta de esgoto, visto que até uma empresa famosa em Agosto está jogando esgoto na água, né? Além de não fazer a coleta, muito menos o tratamento está 100%. Então, só o fato de comunicarmos à justiça, já teremos uma nova liminar avisando a Sabesp para que ela pare de cobrar de forma errada, desobediência judicial, já de ordem judicial, para que a população possa voltar a respirar em paz, porque esses 80% é um peso tremendo na conta das pessoas. Com essa crise, os preços foram para os alimentos, uma carne, um contrafilé, hoje está R$60 o quilo, R$50 o quilo. Sim. O cara com R$100 não compra 2 quilos de carne mais. Aí vem a água, vem a luz, vem etc, etc. Não tem condições. Então nós temos que lutar mesmo, porque as pessoas carentes necessitam da voz da Câmara, porque eles não têm voz. E a nossa obrigação é lutar por eles. Obrigado. Sim, obrigado. Mas mesmo que tenha essa ação da Prefeitura, nós podemos juntar, né, o requerimento para poder juntar as assinaturas da população e juntar na ação no Ministério Público. Eu também
quero aqui falar um pouco da questão da vacinação. Eu estive acompanhando os locais de vacinação do Covid, né? Aqui no, na AAT e também no CCI, né? O que eu vi lá? Uma aglomeração muito grande. Eles estão distribuindo as senhas a partir das 5 horas. Então tem pessoas que estavam das 2 horas, vereador. Olha só, ou até antes, lá naquela fila no sol quente. Aí eu fui lá, os funcionários falaram para mim. Ah, mas foi avisado que é só depois das 5 horas. Mas eu entendo. Eu liguei pro prefeito, liguei pro secretário de saúde, que eu gostaria que fosse já entregue logo de manhã a senha. Porque tem pessoas que às vezes trabalham, mas tem pessoas que não trabalham. Então, que prolongue também os dias, quando entrar também a outra faixa etária, dessa faixa etária que estava dando a vacina do Covid. Porque eu vi lá pessoas que não tinham condições de ficar muito tempo esperando, com crianças no colo. Então, eu gostaria que a prefeitura, a Secretaria de Saúde, tomasse providência nesse âmbito, porque a competência é deles. A competência é nossa fiscalizar, nós passamos para o Poder Executivo o que está acontecendo. Então, eu gostaria aqui de deixar bem claro para a população, estamos trabalhando, estamos passando para o Poder Executivo o que está acontecendo. Pois não, vereador. Obrigado, presidente, pela parte e pelo assunto também, que todos nós, acho que recebeu essa denúncia aí. Outra coisa também é falar sobre a vacinação e as idades, né? Está tendo muito problema aí, a população me ligando, acho que ligando para outros vereadores, que o pessoal de 15, 16, 17 anos está tomando. E o pessoal de 18 anos, doutor Samuel, não está tomando. Então, eu gostaria de fazer a explicação, se o senhor conseguir complementar também, seria ótimo, que é o seguinte, o governo do estado manda a vacinação, manda as vacinas agora para 15, 16, 17. O pessoal responsável pela vacinação, ela não pode dar a vacina nas pessoas que não tomaram a primeira dose ainda. Ela só pode tomar a vacina quem está dentro da faixa etária que o governo do estado mandou, que é 15, 16, 17. Mas, Jorge, quando que vai liberar de novo para as pessoas que não tomaram a primeira dose a partir de 18 anos? Infelizmente, nós ficamos dependendo do governo do estado a mandar esses lotes para cá, para poder tomar essas vacinas. Então, é pelo número do lote. Vamos supor, eu tenho um lote 20. Esse lote 20, só pode tomar a população que tem 15, 16, 17. Não pode dar outras vacinações para outra. Lógico que é revoltante isso, né? Mas é que nem o Dória quer fazer o seguinte, ele quer fazer com que o cronograma dele seja feito dentro do cronograma que ele fez. E é revoltante. E nós acabamos, venha cair para nós, mas dando essa explicação, ô presidente, acaba caindo em nós, achando que o legislativo ou até mesmo o prefeito não está vendo isso. Mas isso está vindo do governo do estado para tomar a vacina, que pode ser só 15, 16 e 17. Quem tem 18 anos não tomou a primeira dose ainda, vai ter que esperar, infelizmente vai ter que esperar o governo do estado enviar doses para isso. Presidente, obrigado. Obrigado. Senhor presidente, pois questão não, de ordem, ainda dentro do assunto, eu conversei com a enfermeira responsável e tive a mesma reclamação, a Tati, né, a mesma reclamação aí que o vereador Josser está trazendo aí numa parte dentro do assunto, e é verdade, o cronograma lá do estado acaba conflitando e trazendo uma certa confusão, ô Cuca, porque teve gente que estava internado, não pôde tomar vacina no período, né, que era da sua faixa etária, e agora não consegue, porque não está disponível esse lote de vacinas para essas pessoas. O doutor Samuel deve estar recebendo mais que nós ainda por ser médico, né, o tempo todo. Então, foi a explicação que ela deu para a gente. Eu disse, aí eu respondi para as pessoas, olha, não tem o que a gente fazer, porque é o governo que estabelece isso. Até uma senhora estava muito revoltada, e disse, agora, sim, como é que faz? Não toma vacina? Eu disse, olha, agora vai ter que esperar chegar esses lotes e... A quando que chega? Eu falei, não tenho previsão, não me passaram nenhuma previsão. É muito que obrigado. Esse problema, né, obrigado, breve, obrigado, aconteceu no fato de que as pessoas eram sommeliers de vacina. Então, eles iam lá, hoje é AstraZeneca, eu não quero. Hoje é Coronavac, eu não quero. Eu quero da Pfizer, da Janssen. Então, aí começaram a fazer isso aí, teve que também criar algum mecanismo para evitar que essas pessoas ficassem no direito de querer escolher a vacina, vai tomar só quando chegar a vacina deles, né? Então, mas a partir do momento que você tem uma fundamentação
do que por que você não foi tomar vacina, porque você estava com uma inviabilidade ou de saúde ou de qualquer outro motivo, né, aí teria que ter um questão, caminho jurídico. Essa questão parece que não foi pensada, pelo que eu estou sabendo. Não, eu sei, não estou dizendo esse caso. Pessoa... O caso dela, ela estava internada, você isso, falou, mas... Mas é que assim, as outras pessoas, como estavam fazendo isso, aí o governo teve que criar algum mecanismo para evitar que as pessoas... Chegou na sua idade... Não criou-se um mecanismo assim para que você apresentasse... Só que teria que ter alguma coisa, mas aí entrar... Para comprovar que você estava internado, que você estava com algum problema de ordem de saúde e não pôde comparecer para tomar a vacina. Mas nada que o Ministério Público não possa resolver. Entra com mandado de segurança falando que você quer... Então, teria que ver. Orientar se a Prefeitura disponibiliza alguma assessoria jurídica... Perfeito. No sentido de que pessoas que perderam isso aí, entram com mandado de segurança para poder adquirir a sua vacinação. Ela pode porque ela não foi internada. Porque ela estava escolhendo. Ela não foi porque ela estava com uma impossibilidade de chegar até no momento. Sim. Só que sem ter alguma coisa jurídica para falar, ó, ela vai lá para tomar... Não vai conseguir. Então fica com esse problema, mas tem que ser estudado também o mecanismo... Não deve ser a única também. Não, são várias pessoas que devem estar nessa situação. São várias pessoas que estão com esse problema. Muito obrigado. Então, para finalizar, gostaria de agradecer aos dois vereadores à parte, o Joster também, a Rosa, pois não, Rosa. Ô Marcos, o assunto é relevante, a gente recebeu várias denúncias durante a semana e conversei com as profissionais da área, que elas também ficam nesse desespero, porque eu falo, o Estado, ele não enxerga como a situação é, que a gente vive na pele, né? Sim. As pessoas, até um moço me ligou e falou, poxa, eu faltei do meu serviço, né? Eu perdi o dia de serviço para mim tomar vacina e acabou. Então, o que acontece? Eles mandam vacina e só pode vacinar, por exemplo, 16 anos. Só pode vacinar 16 anos. Chegar um menino de 18 não pode ser vacinado. Então, assim, não existe uma linha, né? Ó, vamos vacinar todos os 18, duas semanas só vacinando, três semanas... Então, assim, as pessoas ficam amarradas nisso, né? Porque o Estado manda uma quantia e não tem como se fazer nada, né? Você tem que fazer o que o Estado manda. E o Estado deveria enxergar de uma situação diferente e viver a realidade nossa. Não, correto. Não é? Só para, assim, passar para a senhora também, vereador, ó... O Wanderson colocou, eu não sei se a senhora reparou, viu, a minha fiscalização, o que eu fui fazer, não, eu entendi. Olha o tanto de gente que estava lá dentro, olha quanta gente na fila. Então tinha muitas pessoas, tinha cerca de 500 pessoas lá no CCI, um lugarzinho, um buraquinho, né, pequeno lá, desculpa até a maneira de falar, é pequeno. Lá na arte até é grande, mas estava muita gente. Mas a ideia de pegar a senha logo que as pessoas vão chegando é uma ótima. E vai evitar, lógico, a aglomeração, que as pessoas fiquem no sol. Sim. Mas é uma questão de conversar. Sim. Né? Eu não vejo dificuldade, é uma questão de conversar. E gostaria muito que o Estado em si, né, o governador, as pessoas, enxergasse a gente de uma forma de... Isso aí é desespero. A pessoa quer tomar vacina. Claro. Né, isso tudo é desespero. Uma fila dessa é desespero. As pessoas querem ser vacinadas. Mas nada que se não se converse, Marcos. Eu acho que eu não vejo dificuldade nisso. Com certeza. Tá bom? Obrigado. Então, eu queria agradecer aos vereadores, agradecer aqueles que vão depois assistir a sessão, por causa desse problema técnico, que não é aqui a Câmara que está com... É no próprio provedor. Mas desejar a todos que vão nos assistir... um ótimo final de semana, que amanhã já é sexta, depois tem o próxima semana tem o feriado. Então, agradecer a todos e agradecer a Deus por tudo que tem feito em nossas vidas. Muito obrigado. Parabéns, vereador, pelas palavras. Próximo vereador inscrito, vereador Samuel, doutor Samuel. Boa tarde, senhoras e senhores, nobres vereadores, público aqui presente. Então, eu vou complementar, eu sei que a situação da vacina aqui em Agudos, ela está realmente problemática. Temos problemas de fila, temos problemas de falta de vacina, temos problemas no sentido de organização. Os lugares destinados à vacinação recebem uma senha, as pessoas vão lá, pegam a senha e vão ser vacinadas. Inclusive, e problema de horário, né?
Ontem eu fui trabalhar no UPA à noite, 8, 9 horas da noite, esse pessoal estava sendo vacinado ainda. Com relação àquelas pessoas, então presta bem atenção, essa informação é importantíssima, Marcos. Existe a falta de vacinas na cidade por conta do governo estadual. Para aquelas pessoas que não foram vacinadas e perderam a faixa etária, Agudos vai disponibilizar segunda-feira 135 doses. Na segunda-feira, e 390 doses na terça-feira, que são sobras das vacinas não aplicadas nas outras faixas etárias. Repetindo, próxima segunda-feira, aqueles que não foram vacinados... Vai ter 135 doses para segunda-feira e 390 doses para terça-feira, para aquelas pessoas que perderam a vacina, aquelas faixas etárias que as pessoas não têm. Acabei de me comunicar agora com o pessoal da vigilância, através da enfermeira Tati. Ela disse que já fora solicitado 5 mil doses adicionais para Agudos, e o Estado não respondeu. Nem que sim, nem que não, ou seja, não há novas doses para os remanescentes ou para aquelas pessoas que ainda não receberam a dose da vacina contra o Covid-19. Então, mais uma vez, próxima segunda, os remanescentes da vacinação podem estar solicitando, estando na fila para receber 139 doses na segunda próxima e 390 doses na terça-feira. Então, para aqueles que não conseguiram, vão ainda ter uma chance, talvez não seja o suficiente, mas é já alguma coisa aí, próximo de 500 doses, para aqueles que não pegaram a vacina. Segunda e terça, tá? É isso daí. No horário que as pessoas... Na hora que as pessoas vão pegar a senha lá, tem que pegar a senha cedinho. Uma parte, nobre vereador. Pois não, muito obrigado pela parte. Não sei se o senhor vai mudar de assunto, mas em conversa também lá com eles, da vigilância epidemiológica, né, do pessoal das vacinas, um problema também que se consta de ordem prática, né, que acho que é importante também para que nós possamos explicar para a população, quando veio as vacinas para cá, eles não contabilizaram o pessoal das empresas que estão morando aqui como censo. Então, a porcentagem dessas vacinas foi para o estado de origem desses moradores. Então, por isso que houve um aumento, uma quantidade alta dessas vacinas que foram utilizadas, e acredito que de forma correta, né? Porque essas pessoas, esses cidadãos, eles estão veiculando a cidade, eles estão em contato conosco no comércio ou nas nossas... nas redondezas da nossa residência. Então, acho que é importante eles serem vacinados, mas isso também gera essa questão de hoje nós termos somente a vacina para a faixa etária, porque houve uma quantidade a mais de pessoas que receberam essa vacina do que aquelas contabilizadas pelo censo da nossa cidade. Acho que é bom para... eu sei que está todo mundo desesperado para tomar a vacina, mas são coisas de ordem práticas, né, que acho que é importante citar. Sim, obrigado. Muito obrigado, vereador André. E vamos continuando aqui, mudando de assunto. Uma notícia boa, senhoras e senhores. Uma coisa que foi promessa de campanha minha, uma coisa que eu sugeri para o Auro lá atrás e ele conseguiu fazer na época que era secretário de saúde. Joster fez requerimento, mas nós, nos bastidores, o prefeito Fernando Ottaviani, com muito zelo, muito carinho, o doutor Carlos Tironi também conseguiu, fomos atrás. Podemos anunciar que esta semana, Wander, se você puder mostrar, chegou o famoso tomógrafo
na unidade de pronto atendimento de agudos. Ela está instalada no anexo, vai fazer os exames pertinentes de urgência e emergência, tornando a UPA de agudos como uma referência no diagnóstico precoce das patologias de urgência e emergência do nosso município. O contrato prevê fazer o exame com contraste e sem contraste, e também as ultrassonografias de urgência para o nosso município. Felizmente, conseguimos mais esse feito para essa cidade. Missão cumprida, parabéns, Fernando, parabéns à equipe do 15, que conseguiu o tomógrafo e conseguiu instalar nas dependências do UPA. Então, nosso tomógrafo chegou. O que está faltando agora para continuar, para fazer ele funcionar? Precisa ligar a energia no poste e treinar os outros funcionários, e em breve teremos uma das melhores UPAs do país, aqui na cidade de Agudos. Senhoras e senhores, é com muito agrado que eu venho dar essa notícia, fui eu mesmo que tirei essas fotos, tá, no meu plantão. Fiquei muito feliz, estou muito orgulhoso do trabalho feito, para que isso possa atender a população de uma forma geral. Esse trabalho, inicialmente, esse tomógrafo será apenas utilizado em regime de urgência e emergência. Ou seja, não mais precisaremos usar o serviço do transporte e malhar nossas ambulâncias, UTIs, até Bauru, de madrugada, fins de semana, gastando caro o erário público para que possamos fazer um exame e aguardar laudo em outros hospitais de referência. Bauru não tem isso. Ultrassom também. É ultrassom, tomografia, sem e com contraste. Então, isso daí vem... O Paulinho, nosso nobre prefeito aqui, também participou, vice-prefeito aqui, participou também disso daí. Muito obrigado. Agradeço a prefeitura de coração. E... então, finalmente, né, nem sempre vivemos de notícias ruins. Então, temos uma notícia boa. Essa é a sala de comando com vidro blindado. Tem aproximadamente 40 centímetros para blindar a radiação. Então, temos um aparelho ali, foi feito esse contrato, que ele está na dependência da UPA, agora esperando apenas para... perdão? Que seja ligado à rede elétrica e o treinamento dos funcionários, e em breve a população poderá usufruir de um diagnóstico precoce para o melhor atendimento, que muito me orgulha, e venho aqui de primeira mão, com furo de, como diz meu pai, com furo de reportagem, poder anunciar à população mais esse bem feito desta administração municipal. Joster. Obrigado, doutor Samuel. Isso realmente... ficamos felizes de saber que vai voltar a tomografia com contraste, sem contraste. E ultrassom. E ultrassom também junto. Também será feito. Dentro do município. E saber também que a prefeitura não vai precisar mais de fazer convênios com as empresas de Bauru para poder fazer as eletivas que os médicos pedem também. Quando, no começo do ano, quando eu subia na tribuna para falar da tomografia, era para isso, para que essa Câmara, juntamente com o Executivo, trabalhasse num conjunto só. Então, quando nós trazemos informações aqui, até um requerimento meu, o doutor Samuel bem citou aqui, eu fiz, é um requerimento número 53, que eu pedia realmente, bati no pé, porque a gente sabe o quanto é gasto, foi até comentar aí com o Auro na viagem que nós fizemos em Brasília, quanto que é gasto com tomografias eletivas no nosso município. E vai ter dentro agora do nosso município essa tomografia. E ultrassom também. Então, esse vereador aqui, junto com os demais vereadores, realmente tem que fazer a cobrança, porque esse é o nosso papel, tem que trazer o melhor para a nossa cidade. Então, vou continuar trabalhando dessa maneira, sei que não somente eu cobrou o prefeito referente a isso, mas mais um dos nossos requerimentos aí sendo ouvido e sendo aí dando essa boa notícia que o doutor Samuel trouxe para nós agora aí. Então,
Agradeço o doutor Samuel pela parte. Muito obrigado. Doutor Samuel, eu queria primeiramente agradecer quando vou... Uma vez eu cheguei no hospital, ainda pronto-socorro no hospital ainda. O Samuel é médico, eu disse já a todos que conheço desde menino, né? Um dia o Samuel falou para mim assim, Auro, vocês têm que pôr um tomógrafo aqui no pronto-socorro, porque a gente vai fazer uma tomografia numa pessoa que teve um AVC, às vezes entubada, uma viagem para Bauru. Se o tomógrafo estiver aqui, a gente tem o diagnóstico mais rapidamente, é mais fácil salvar a vida, é muito mais rápido. E fechado o diagnóstico, a vaga cross sai. Não é isso, doutor Samuel? Então, o Samuel, um jovem ainda, talvez, não sei se na época recém-formado, um jovem ainda, sim, disse para mim, eu nunca mais esqueci, Samuel. Aí abrimos, aí foi secretário de saúde, abrimos a UPA, além do tomógrafo e o ultrassom, fizemos o laboratório de análises e o raio-x dentro do prédio da UPA. Lembro que o doutor João Brusco, que me substituiu na secretaria, falou assim, olha, só para isso aqui, seu hospital, só falta centro cirúrgico. E eu escuto isso com uma satisfação agora, Samuel, porque eu vi isso sendo retirado nos 4 anos passados, tiraram o ultrassom, tiraram a tomografia. Fiquei tão triste de ver o retrocesso, porque uma vida não pode esperar. O diagnóstico sendo rápido, especialmente no AVC, essas doenças mais graves, a salvação é mais fácil da vida. Se depois, se você retarda o diagnóstico, é mais fácil a pessoa, e a vaga demora a sair, a pessoa já faleceu, e uma vida para a municipalidade tem que ser preciosa. Não tem nada mais que vale do que a vida para as pessoas. Então, doutor Samuel, eu queria, nesse parte de Vossa Excelência, lembrar esse fato que você não era vereador, era apenas um médico que estava ainda dando plantão e se dirigiu a mim, e aquilo ficou na minha mente. Olha só como que algumas conversas são importantes. E por aquela explicação que você me deu, eu levei isso ao Everton na época, agora o Fernando abraça a causa e vamos ter de volta tudo aquilo que o paciente de agudos merece para que a cidade volte a ser referência na região. Obrigado. Muito obrigado pela parte, vereador Auro. E não só isso, como nós também fizemos um contrato inteligente. É um contrato inteligente, um contrato pontual e inteligente. Um contrato que atinge aquelas pessoas que realmente precisam. Porque o contrato anterior havia sérios problemas. Havia sérios problemas de ordem logística, de ordem estrutural, havia falta de funcionários, havia um desvio de funcionários que eram utilizados para realizar a tomografia em locais não apropriados, tinha que levar o transporte do município, não havia suporte para o paciente em caso de uma urgência dentro da onde era feito. E isso daí foi levado para o hospital. Era para ter sido feito no hospital e quebrou o chão do hospital e acabou não deu certo para ter sido feito lá. Mas há males que vêm para bem, porque agora nossa UPA foi beneficiada com um aparelho moderno e vai facilitar com que seja feito o diagnóstico mais precoce possível e, eventualmente, os pacientes poderão ser encaminhados com maior facilidade, uma vez que terão o diagnóstico fechado, definido, para qual destino dará esse paciente. É um paciente grave? Não é um paciente grave. É um paciente que precisa de um hospital terciário, será colocado, então, a cross na central de vagas para ser transferido. Ou utilizará a nossa associação do Hospital de Agudos, pelo qual nós temos um convênio firmado, que tem mudado muito de comportamento e tem recebido todos os pacientes, e é uma coisa que eu me orgulho muito, que depois de diversas discussões, as coisas estão caminhando dentro da associação do Hospital de Agudos. Então, muito orgulho para o hospital, que tem cumprido o seu papel, como rege o contrato feito pelo nosso querido secretário, Dr. Carlos Tirone. Então, o fluxo dos pacientes está indo para o hospital. Então, agora, com esse aparelho, nós se tornamos uma UPA de alto nível,
podemos fazer exames de alta complexidade numa UPA básica, cujo governo federal não ajuda muito, porque é uma UPA custa muito caro e o governo federal não arca com nem 20% do que gasta a UPA de agudos. Porque a UPA é caro, é praticamente um novo hospital. E o governo do município, que tem as condições, reúne condições de suporte financeiro, ainda que com dificuldade, conseguiu colocar esse aparelho à disposição, não dos médicos para fazer diagnóstico, mas sim das pessoas mais carentes, que em momentos difíceis, em momentos de risco iminente de morte, foram agraciados com esse aparelho, para que nós possamos usar. Rosa sabe disso, Marco sabe disso, o que é um transporte 3 horas da manhã debaixo de chuva, né, sobre condições hostis, correndo risco de outras coisas poderem acontecer na estrada. Agora nós podemos fazer. Ainda agora vamos usar o transporte para o que merece, exclusivamente para transferência de pacientes e não mais para fazer exames. Esses exames, mais uma vez eu anuncio, que serão feitos na cidade de Agudos. Parabéns, Fernando, parabéns, secretário, parabéns, Auro, parabéns a toda a equipe que escutou a nossa prece, porque, na verdade, era uma prece para a gente agraciar essa população que tanto precisa, que tanto sofreu, e muitas desculpas, humildemente eu peço desculpas, por não ter conseguido isso anteriormente. Mas, enfim, conseguimos, e é uma vitória, e não tire mais esse aparelho de lá. Rosa. É, Samuel, parabéns, e a gente fica muito feliz, né? Nesse momento, receber uma notícia dessa nos traz muita felicidade. E outra notícia boa, que eu quero, que espero muito que continue, esse bom relacionamento entre hospital e UPA, né? Que o senhor está falando que agora está ok, que o pessoal está respeitando, é o contrato, que existe um contrato do município com o hospital, e em relação à UPA e o hospital também. Então, a gente já fica contente desse bom relacionamento. E nós estivemos em Brasília, doutor, nós estivemos lá no Ministério da Ciência e Tecnologia. E a gente falando do nosso município, a pessoa que nos atendeu, a senhora Karina, ela ficou encantada. E nós temos aqui, breve, a gente fala em relação aos postos de saúde, cada bairro é uma minicidade, né? Cada bairro tem posto de saúde, um bairro tem escola, quer dizer, nós temos uma minicidade em cada bairro muito bem organizada, só precisa agora realmente organizar isso tudo para que dê tudo certo. E a gente ouvi que hoje a UPA, eu tenho certeza disso, você falou que vai ser a melhor do Estado, eu acredito. Que tem profissionais competentes, pessoas que querem fazer o melhor, querem fazer o bem para o munícipe, que é o mais importante, que precisa, né? E agora recebendo breve esse novo equipamento que vai nos... Nossa, nos deixou muito felizes, até conversamos, né? Tomografia ontem, José, sobre esse tomografia esse e assunto. Com contraste no Então, no assim, contrato. A gente fica muito feliz, sabendo que o nosso munícipe vai ser muito mais bem atendido, porque já era, com todas as dificuldades, a gente sabe que já falei para os profissionais fazer o melhor, mas agora com esse novo aparelho, com certeza vai nos trazer mais facilidade. E nós temos mais novidades, né, Lauro, que nós trouxemos de Brasília. Só não posso contar, porque tem que concretizar. Na hora que concretizar, a gente vai falar. Mas são coisas boas, tá bom? Então, parabéns pelo assunto. Eu gostei muito de um contato com um dos deputados que fomos visitar. Ele falou assim, ó... Não vamos anunciar nada antes de chegar. Eu não gosto de anunciar, o José presente, o Zezinho, o Dito, né? Eu, Juninho, a Rosa. Falou, não vamos anunciar nada, dinheiro algum. Eu quero que chegue primeiro no município de vocês. Porque vai que acontece qualquer coisa, fica feio. Vamos esperar chegar o dinheiro. É, ele falou de uma inspeção da saúde da mulher, uma mamografia, doutor Samuel, mamografia. É, que é feita em segundos. Não tem mais a dor de apertar. É o laboratório Siemens, inglês, faz a mamografia, não tem mais aquele de apertar o seio da mulher, machucar a mulher. É feito em questão de segundos. Tem quase passar a fazer 400 mamografias a dia. Falou, vou tentar para vocês. Não anuncie, porque depois não dá certo, fica feio. Até gostei. Ano que vem, ano da eleição, todo deputado quer ser reeleito, começa a contar a história, né, pra gente... Mas eu gostei da atitude dele falar isso, tá? Então, se Deus abençoar que dê certo isso, vai ser mais um avanço significativo para a saúde de Agudos. Obrigado. Obrigado a todos. Tenha uma ótima semana. E é com alegria que eu encerro a minha fala de hoje. Muito obrigado a todos.
Obrigado, vereador. Parabéns. Próximo vereador, para uso da tribuna, vereador Auro Taviani. Boa tarde a todos. Primeiro, agradecer a Deus pela saúde, estarmos aqui para poder desempenhar nossas funções. Um abraço às pessoas que nos acompanham pela mídia. Parece que hoje a internet está com problemas, ainda está sendo transmitido pelo Facebook, mas vai estar na página da Câmara depois, para todo mundo que queira ter o acesso lá encontrar. Eu fiquei muito feliz com o que o Samuel acabou de dizer. Eu venho aqui para vibrar, né? Sempre digo assim, a gente vibra quando acontecem coisas boas e a gente chora quando acontecem coisas tristes para o município. Nós estamos aí vibrando, Dr. Samuel, de saber que esse atendimento de saúde humanizado volta para a UPA. Eu sempre falava assim, fiquei 4 anos falando, meu Deus do céu, vocês vão colocar uma pessoa entubada dentro de uma ambulância para viajar daqui para Bauru para fazer uma tomografia, se nós já tínhamos no corredor do lado de lá da sala de enfermaria, né? E eu vejo com alegria essas fotos aí, tomara que já voltou, como era no tempo do Everton. Eu mandei uma foto para o Wanderson, né, Wanderson? Coloca, por favor, Wanderson. Enquanto eu estou falando, isso aí é ontem a nossa recepção, fomos gentilmente recebidos pelo ministro da Ciência, Tecnologia e como chama outra palavra? Ciência, Tecnologia e Inovação. O Juninho que é bom nessa área aí. O Juninho deu um show lá perto da assessora do ministro, que passou a assessora para conversar com a gente, e o Juninho, talvez eu não sabia que o Juninho foi 5 anos professor de tecnologia, nem eu sabia. O Juninho sabia tudo de tecnologia. 7 anos, 7? Professor de tecnologia, e a mulher falando de tecnologia, o Juninho deu um show lá, nos representou muitíssimo bem. O Joster e o Dito tinham ido para outro ministério, isso justifica a ausência deles, também atrás de recursos, foram mais precisamente no ministério da... Nesse horário da mulher, né? Da mulher. Por isso que não estavam juntos na foto, mas também ficaram o tempo todo na ciência social. O tempo todo brigando para que pudéssemos trazer boas novidades para agudos. Mas eu estava... E quem sabe consigamos aí implantar outras coisas boas para deixar agudos a cidade dos nossos sonhos. Eu me lembro, o Fernando, que hoje é prefeito, era desse tamanho assim, ó. Tinha 5 anos. É, todo lugar que o Carlão ia, nós vereadores íamos, ele ia junto com a gente. E eu tenho certeza que o sonho dele é que Agudos volte a ter ser aquela referência que foi no tempo do Carlão, depois passou para o Everton, uma população feliz, uma população que sentia nos seus representantes o calor, o ombro amigo que nas horas difíceis o município socorre. Pergunta para as pessoas que estavam ontem, né, Rosa? O Ministério do Meio Ambiente, o Ministério da Ciência e Tecnologia, quando falamos que Agudos é uma cidade que tem 100% de asfalto, 100% de esgoto, praticamente tratado, tem um pequeno porém dessa BESP aí, falávamos que Agudos tem circular gratuito, internet gratuita para todos, escolas em cada bairro, postos de saúde em todos os bairros. Eles que estão acostumados a lidar com municípios do Norte e Nordeste, que para conseguir uma consulta, talvez no norte, uma pessoa tem que sair de barco para conseguir um médico lá na capital. E quando ela foi vendo o retrato de Agudos, falou, nossa, que lugar lindo. E nós falamos para ela, não é cidade utópica, é uma cidade de verdade. Todas as cidades asfaltadinhas, agora vamos recapear todas as ruas esburacadas para deixá-las todas transitáveis. A gente começa já a ver as mudanças sendo novamente implantadas para melhorar a vida das pessoas. Olha só, vamos cuidar da saúde preventiva, investir nos postos de saúde, na atenção básica. Uma pessoa que passa por um médico de família, por um clínico no posto, no seu bairro, se bem tratada, se bem cuidada, não vai chegar nunca a... Bom, nunca não, um dia chega, porque a pessoa envelhece e tal. Mas vão ser casos reduzidíssimos que vão chegar à emergência. Porque uma pressão alta, diabetes,
outras doenças também, até mentais, que passam pelo CAPS, que teve aqui hoje representantes, se bem tratadas, não levam a pessoa a um estado de urgência e emergência. E a gente vê frequentemente casos simples levando pessoas aí até a óbitos. Por quê? Porque descuidou-se da saúde preventiva. Os postos têm que estar equipados com os PSFs, com os clínicos, com medicação. E esses diagnósticos têm que ser rápidos. Então, se Deus quiser, com a tomografia agora a serviço do município, ultrassom a serviço do município, raio-x, o médico do bairro, do posto, pode rapidamente pedir os exames e volta para tratar, Juninho, no próprio posto, sem necessidade de passar para emergência. Esse é o sonho que nós temos para a saúde. Os médicos cubanos que aqui tiveram nos anos 2015 a 2020, né? 15 a 2018, falaram para mim assim: vocês gastam tanto com saúde, Auro. Lá em Cuba, nós não temos nada disso. Entretanto, os índices de mortes cubanos são os melhores, o índice perdi agora o índice, mas é assim, ó. Ele quis dizer, com outras palavras, é óbvio, que lá com toda a miséria que está na saúde, falta de exames, de medicação, o índice de mortalidade, é isso que eu queria dizer, o índice de mortalidade é o menor do mundo, porque a saúde preventiva era bem cuidada. Os investimentos em saúde preventiva são muito mais baratos e não deixam que a pessoa chegue a um estado de urgência e emergência. Então, desde que me tornei vereador, estou no sexto mandato, quem não me conhece, nós tivemos como obsessão cuidar da saúde das pessoas. Eu gosto de futebol, eu gosto de esporte, eu gosto de tudo. Da educação bem cuidada, mas a questão da saúde é uma coisa que me marca, porque eu sou filho de um servente de escola que tinha sete bocas para comer em casa, nunca tivemos conhecimento de plano de saúde. Tudo o que dependíamos era da saúde pública, né? Então, a gente vê as pessoas pobres que não têm acesso à Unimed, não têm acesso aos planos de saúde. Quantas delas morreram aguardando uma consulta, aguardando um resultado de exames? Então, é isso que a gente tem que sonhar para as pessoas que mais necessitam e não têm voz. E elegem os seus vereadores para representá-los aqui e levar os pleitos que elas têm. Então, é isso. Eu recebo com muita felicidade. O Duzão já havia me dito que nos próximos dias teríamos o funcionamento da Tomo, sem e com contrastes. Agora o Samuel traz a confirmação, isso felicita o nosso coração. E certeza também de todos os agudenses, porque quem quer ver um filho, uma mãe, um ente querido, com uma suspeita de uma doença, aguardando o diagnóstico e não sabe o que tem? Eu tenho um pânico quando eu faço exame de saúde. Tenho pânico, enquanto eu não abro assim, ó, não olho, eu falo, será que eu tenho alguma coisa? Então, muitas pessoas têm pânico enquanto não abrem os resultados dos exames que fazem. E quanto mais demora, mais se desgasta, mais sofre. E graças a Deus, com isso tudo que está sendo feito na saúde de agudos, vamos voltar àqueles índices maravilhosos do início dos anos 2000, quando agudos foi a 35ª cidade para melhor se viver no Brasil. Uma pesquisa feita pela Folha de São Paulo, revista Isto É, Agudos foi a 35ª cidade em melhores condições de vida do Brasil. Que saudade que dá, né, gente? Que saudade que dá, mas com luta, harmonia. Eu vejo essa Câmara hoje em harmonia com o Executivo, nós podemos aí estar juntos aí nesses três dias, cada um lutando por trazer recursos, dando ideias, o prefeito conversando, brincando com os vereadores. Isso é importante. Os homens que têm a obrigação de sentar-se à mesa para discutir e debater os problemas do município, têm que estar unidos para tal, para chegar às conclusões necessárias de trazer o interesse público à tona. Não ficar aí brigando e não chegar a nada, como aconteceu, infelizmente, num passado tão próximo, né? Era só briga. O Executivo queria destruir Câmara,
retalhando o executivo, aquela guerra, judiciário também no meio para acertar os conflitos e a cidade de Pacu. Então é isso. Da visita da Brasília, depois nós vamos falar durante a semana que vem. Graças a Deus, várias portas se abriram. Por conta da pandemia, não se entra fácil hoje nos gabinetes dos deputados. Nós perdemos aí um dia todo para falar com dois deputados, né? E não conseguimos entrar. Ontem o Dito marcou com o deputado do grupo dele, do partido dele. Queríamos ir juntos, não permitiram a nossa presença por causa da pandemia. O número está controlado, o fluxo de pessoas, né, Dito? O maldito já conseguiu também um benefício para a cidade. Nós queríamos, a partir da entrada no Congresso Nacional, visitar os deputados que foram mais votados em Agudos. Eduardo Bolsonaro, 2.000 votos em Agudos. Não conseguimos falar com ele. Queríamos falar com ele. Ricardo Izar, o São, que é assessor do Cucão, me ligou e falou, não deixe de visitar em nome do Cucão, o Izar, que o Cucão fez campanha para ele e tal. Vai lá que ele sempre ajuda Agudos. Nós temos tudo na lista. Marcamos com o Davi Soares, deputado da Igreja Internacional da Graça, cuja assessora é de Agudos, e marcou audiência também. Mas o tempo voa naquela cidade. Não deu para fazer tudo o que queríamos. Mas os contatos estão feitos, vamos via telefone, via WhatsApp, outros meios, conseguir os objetivos que saímos aqui sonhando. Tá bom, gente? É isso. Eu volto muito feliz. Se Deus quiser, vamos ter aí boas notícias para a população. Desejar aí um fim de semana de paz, de alegria. Vai ser um fim de semana prolongado, né? Em virtude do 7 de setembro. Agudos vai ter o ponto facultativo. O Zezinho, é servidor municipal, falou muito disso também, cobrou muito do prefeito Fernando para que mantivesse, né, Zezinho, os pontos facultativos. E o Fernando manteve, então, os pontos facultativos. O Breve também foi servidor também. E é isso aí. Prefeito ouvindo a Câmara, ajudando o prefeito. A gente junto vai conseguir ir longe, se Deus quiser, tá bom? É isso. Desejo aí uma semana, fim de semana maravilhoso. Obrigado. Obrigado. Não havendo mais vereadores querendo fazer uso da tribuna. Cadê o? Peço que o secretário solicite ao senhor secretário que faça a leitura do material da ordem do dia. Requerimento de urgência especial, assinado pelos 13 vereadores. Objeto, projeto de leis do legislativo sobre desculpa, o número 3. Desculpa, vereador, faz a chamada da ordem do dia. Desculpa. André Luiz Capossoli Ottaviani. Auro Aparecido Ottaviani. Benedito Ferreira. Ederson Roberto Manini. Helder Fabiano Camilo. José Carlos da Cruz, José Roberto Artioli Júnior, José Aparecido de Mello, Luiz José Breve, Marcos Roberto Dias, presente. Rosa Maria Padial Pereira Ribas, Pedro André Vicentim, presente. Samuel Orguia Ferro. Estando presente os três vereadores, peço ao senhor secretário que faça a leitura do material do dia. Requerimento de urgência especial, assinado pelos três vereadores. Objeto, projeto de decreto legislativo sobre o número 3 de 2021, de autoria do edil Marcos Roberto Dias, dispõe sobre a concessão de medalha de honra ao mérito aos agentes do Corpo de Bombeiros da cidade de Agudos. Requerimento de urgência especial, dispensa votação por conter três assinaturas. Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade. Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Sala das Sessões, pela aprovação do presente objeto. Objeto, projeto de decreto legislativo sobre o número 3 de 2021, de autoria do edil Marcos Roberto Dias, dispõe sobre a concessão de medalha de honra ao mérito aos agentes do Corpo de Bombeiros da cidade de Agudos. Os pareceres estão em discussão. Em votação. Aprovado. Pois não. Se aqui é o decreto do bombeiro. Decreto, bombeiro. Já é a votação, né? Isso, é só com os pareceres.
já falei na hora que a secretaria da mesa leu, bombeiros, era há pouco tempo aí, numa pesquisa que foi feita, a instituição com mais credibilidade no país. Sim, foi mais de 90%. Acima de tudo, cara. Até acima da igreja, olha só. É, depois vinha a igreja, depois vinha a mídia, os políticos lá embaixo. Né? Então, o Corpo de Bombeiros, nessa semana que passou, salvou uma criança morrendo engasgada. Eu estava na UPA nessa hora. Foi quando infartou lá o Gustavo, que faleceu hoje, Gustavo Cortes, que faleceu hoje. E chegou a criança. E já, nós todos nervosos, mas os bombeiros já tinham feito o salvamento das crianças. E o Guto Sabino, que trabalha na UPA, é um bombeiro, tinha passado para mim, semana passada, um projeto de Campinas, que nas escolas é ensinado esse treinamento para as crianças. Até o Guto me mandou mensagem ontem, você viu, Auro? Falei, Guto, vamos implantar nas escolas para as crianças aprenderem uma a salvar as outras, levar para os pais. Ah, acontece nas casas isso também, a pessoa não sabe o que faz. É um movimento simples, né? Um movimento tão simples, salva uma vida. Eu vou pedir até se o presidente concordar, os vereadores, trazer o Guto para fazer a exposição do projeto aqui, para nós votarmos. E, mais do que aprovar, dar eficácia ao projeto e fazê-lo funcionar, porque uma vida não tem dinheiro que pague, não é isso? Então, seria para cumprimentar os bombeiros, o projeto de Vossa Excelência é muito bom, saudar Obrigado. Na pessoa do Rosa, do Soares, perdão, do Soares. Do Massari. Do Massari, saudá-los, na pessoa desses bombeiros do Volber, saudá-los, dizer que nós temos para eles muito respeito. Não vão pensar que nós, porque houve um episódio aí, que nós fizemos uma crítica, né, que... A gente, os pais puxam a orelha da gente, batem na gente, porque por amor, na verdade, por amor. Então foi para que funcione da melhor forma possível, né, Juninho? Depois disso, percebemos aí que os bombeiros de Agudos estão todo dia agora, né, e muito mais atuantes. E é isso, e os parabéns a toda a equipe aí, em nome desses três que eu já citei. Obrigado. Obrigado, vereador. Pois não. Só para dizer também meus parabéns aos bombeiros que conseguiram fazer uma manobra de uma criança que havia com um corpo estranho engasgado nas suas vias aéreas, chamada manobra de Heimlich, ou Heimlich. Dizer que isso salvou a vida da criança, evitou que ela tivesse problemas maiores, eventualmente uma hipóxia cerebral. E dizer que nós somos a favor desse trabalho de poder divulgar esse tipo de manobra nas escolas para que ajude para professores e para crianças. E, inclusive, incluir nesse projeto uma coisa que eu tenho batido, uma coisa de primeiro mundo, ensinar as crianças a saber identificar quando um paciente pode estar tendo algum tipo de sintoma de AVC, porque são essas que chamam o SAMU, como foi o caso de uma menina de 5 anos de idade que percebeu que o avô estava começando a ter um AVC e chamou o SAMU prontamente e salvou a vida do avô na cidade de Agudos. E existe um projeto que ainda não é muito divulgado, que é ensinar a criança a identificar um acidente vascular cerebral. Eu sei que isso possa ser um pouco precoce para uma criança dessa idade, mas... É de pequena, as crianças têm uma capacidade de entendimento grande, viu, Rosa, viu, Pedrinho? Elas aprendem muito rápido as coisas. Então, se uma criança, não subestime a capacidade de uma criança, porque se ela identificar, ela vai saber ligar 192 para chamar o bombeiro, para chamar o SAMU, para ter uma transferência rápida para uma unidade de emergência. Então, não só incluir a instrução de uma manobra para tirar a pessoa de um sofrimento respiratório, que é o engasgo, né? Mas também ensinar uma criança a identificar um AVC ou um derrame cerebral para os vulgos, os leigos. Obrigado. Obrigado, doutor Samuel. Obrigado. Pode falar, vereador Joster. Presidente, ótimo projeto que coloca nessa casa aí. Falar de vidas, todos já falaram aqui, né? Não tem nem o que falar para eles. Só para parabenizar. E continue assim mesmo, sempre a se preocupar com a nossa cidade. Foram treinados para isso, né?
e estão desenvolvendo um excelente papel. E também chamar a atenção também, o senhor presidente, a audiência daqui, referente à escola que nós estivemos visitando, né, alguns meses atrás, até uma travainha ali, né, perto da Praça do Pardim. Lá tem um portão lateral que não cabe o caminhão do bombeiro lá. Já foi falado, já pro o bombeiro já foi falado, feito isso, falado na prefeitura, e até o presente momento não tomaram nenhuma providência, né? Então, eu venho aqui também, dentro do assunto, né, que tome essa providência o quanto antes, para aumentar o diâmetro, né, do portão, para que, tomara a Deus que isso nunca venha acontecer, né, Pedrinho? Mas se houver, o caminhão possa entrar dentro da escola lá. Então, é uma cobrança que a diretora já vem feito. Isso, a gente sabe que está em andamento, mas estivemos lá, não somente eu, o Pedrinho, o Breve esteve lá. Levamos o prefeito até o local também, junto com o secretário de Educação. Então, nós estamos trabalhando, vendo as melhorias que podem ser feitas na nossa cidade. Mas, dentro desse assunto, então, eu peço aí que o secretário de Educação, junto com o Corpo de Bombeiro, estude aí a melhor viabilidade para fazer aumentar o diâmetro desse portão lá. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, o vereador, pelas palavras. Dentro desse assunto, até é bom a discussão, eu quero falar o seguinte, estava conversando com o doutor Samuel, que existe uma lei onde todos os prédios públicos, escolas e também particulares têm que ter um tamanho padrão para entrada e saída de ambulâncias, que é de evacuação, não é isso, vereador Breve? Ele trabalhava no setor de ambulância, né? E aqui em Agudos não estão todos adequados. Como nós temos profissionais, como o Auro falou do Guto, né, e o próprio SAMU tem o pessoal juntamente com o Corpo de Bombeiros, é o treinamento de evacuação de um local, porque você tem que ter as saídas, mas tem que ter o pessoal treinado para conduzir isso. E claro que tem que ser treinado por alguém que é técnico, para mostrar como fazer no momento de emergência. Porque no tumulto todo mundo fica perdido. Então tem que ter pessoas treinadas para conduzir, principalmente em escolas. Eu acho que é um projeto muito bom, mas ele pode ser ampliado, né, com o apoio dessa Casa de Lei, do Executivo, ele ser ampliado para dar uma sustentabilidade e até uma segurança para as nossas crianças, para os locais onde há bastante público. É importante isso. Pois não, pode. Só para sobre esse assunto, ano retrasado, eu fiz um projeto de lei nessa casa, foi aprovado por todos os vereadores, que nas novas construções, por exemplo, eu morava naquele prédio ali atrás do hospital, o Residencial Elegância. Prédio, eu morava ali. Uma pessoa ali passou, quase morreu, eu do meu apartamento escutei o grito da família, corri lá, tal, tal, quase não tive de salvar, porque o SAMU não entrava no portão do prédio. Não cabia ambulância no portão do Residencial Elegância, que eu morava ali. Aí, vendo aquela cena, eu fiz um projeto que as construções, daqui por diante, porque nunca se pode fazer uma lei para retroagir ao passado. Efeito ex nunc. Daqui para frente passa a ser assim. Não efeito ex nunc. O prefeito me veta o projeto, entra com uma ação direta de constitucionalidade, o prefeito... Na época, o Altair. O tribunal disse que a minha lei era inconstitucional e ela está fora do nosso ordenamento jurídico. E as construções, eu disse, nas construções novas, não nas velhas. Vai pedir o habite? Vê se cabe ambulância, vê se cabe o corpo de bombeiros. Não pode, porque foi vetada a minha lei. Eu concordo plenamente que tem que ser assim. As construções antigas talvez não tenha jeito, porque foram feitos no tempo da carroça, né? Carroça, do carro de boi. E alguns do nosso plano diretor, se vocês lerem, plano diretor no plano de posturas. Isso. Código de posturas. Fala assim, ó, você chega em Agudos, é obrigado a amarrar a carroça e o cavalo em tal lugar, no portão amarelo. Esse é o código de posturas. É totalmente desatualizado. E também não pode fazer leis para prejudicar as construções antigas. Não tem como você adequar o João Batista Ribeiro, o Coronel Leite, né? Tem como.
Um exemplo. Então, só para deixar claro que daqui para frente seria importante, sim. Não sei porque houve o veto do prefeito, mas sim. Deve ser pensar cada vez mais nessa segurança para sim. A população. Obrigado. Obrigado. Pois não, Rosa. Marcos, primeiro, parabéns pela, em relação às melhores para os bombeiros. Você imagina a emoção, o sentimento, não só dos bombeiros, mas da família. Eu tenho, né, dois filhos e minha filha com 3 meses também se afogou, eu dando banho, jogando aguinha assim na cabeça, afogou com o banhinho. Gente, pensa no negócio assim, que durou uma vida. Para mim é como se tivesse um ano se passando naquele momento. Eu morava ali na José de Rosa, ainda não era asfaltada, e o nosso via não tinha carro, nada, e meu vizinho, que era o Cuca, que é o Cuca Buffet, eu falo que a Bruna nasceu naquele dia. Eu gritando, desesperada, porque minha filha estava morrendo, estava roxa, não tinha o que se fazer. Do jeito que eu estava, eu saí com ela de casa, cheguei no pronto-socorro, que era aqui ainda, aí pegaram ela, fizeram a sucção. Mas, gente, foi por Deus. Então, assim, eu sei do atendimento, eu sei o que essa família passou e quão grata eles têm que ser aos bombeiros, porque eu vivi na pele isso. E eu falo assim, eu olho para a Bruna e falo, meu Deus, né? E o Cuca também se emociona quando vê, porque foi tão sério. E Deus foi tão pronto, porque foi segundos, e os segundos realmente levam uma vida. Então, assim, só a favor mesmo dessas medalhas. Eu não sei como que o senhor vai fazer em relação a tantas premiações que nós temos aqui na Câmara. Isso, porque já, é legal a gente já entregar. Fiz o levantamento já praticamente está pronto. Uhum. Agora nós vamos fazer, como tem muita, principalmente título de cidadão, tem em torno de 70 para entregar. Olha só. O que nós vamos fazer? Algumas pessoas foram secretárias na década até de 90, uhum. Algumas parece que faleceram, então algumas nem estão como secretários, né, isso uhum. do Estado, mas nós vamos ter que enviar, porque nós não podemos pular a sim, ordem. Sim, existe então uma... nós marcaremos um dia, por exemplo, entrega 10, não podemos fazer aquela sessão solene, sim, uhum. como, tendo em vista a questão da pandemia, mas não deixaremos de entregar para colocar em dia, né, para a gente poder trabalhar e, quem sabe, terá mais títulos de cidadão que será votado aqui. Sim, né? Nós temos, em relação às medalhas, quando tem 70. Quando houve 70. A questão da DINAPA, nós também fizemos isso para as professoras, não pudemos entregar ainda. Até os bombeiros foram fundamentais na época da DINAPA, né, que, infelizmente, um acidente que ocorreu. Então, assim, tem muita coisa para se fazer, né? Então, quanto antes, né, presidente, conseguir se pôr em ordem, tá bom? Nós vamos colocar, é como se as pessoas estão indo embora e não estão sendo claro, homenageadas, né? Tá bom? Mas, graças a Deus, está tudo certo. Mas obrigado. Parabéns pelo, obrigado. Pelo tamo, tema, tamo... parabéns pelas medalhas, realmente sim, merecem, tá bom? Na verdade, é um trabalho aqui de união dos vereadores, que todos concordam. Claro que nós temos o debate, como eu falei, sim. faz parte, e iremos, sim, o que tiver para fazer, acho que juntos aqui, poderemos fazer muito mais para a nossa cidade. Tá, muito obrigado. Obrigada, gente. Então, em discussão, em votação, aprovado. Projeto de decreto legislativo sobre o 3 de 2021, de autoria do Edil Marcos Roberto Dias, dispõe sobre a concessão de medalha de honra ao mérito aos agentes do Corpo de Bombeiros da cidade de Agudos. Projeto está em discussão. Em votação, aprovado. Requerimento de urgência especial, assinado pelos 3 vereadores. Objeto, moção de repúdio sob número 12 de 2021, da vereadora Rosa Maria Padial Pereira Ribas. Moção de repúdio ao citado deputado por esse ter publicado em suas redes sociais uma exaltação ao senhor Antônio Heredia Viveiros, Marcos Antônio Heredia Viveiros, ex-marido da ativista pelos direitos das mulheres Maria da Penha, o qual tentou por 2 vezes assassiná-la. Requerimento dispensa a votação por conter 3 assinaturas. Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade. Repúdio. Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Sala das Sessões, pela aprovação do presente objeto. Objeto, moção de repúdio sob número 12 de 2021, da vereadora Rosa Maria Padial Pereira Ribas. Moção de repúdio ao citado deputado por este ter publicado em suas redes sociais uma exaltação ao senhor Marco Antônio Heredia Viveiros, ex-marido da ativista pelos direitos das mulheres Maria da Penha, o qual tentou por 2 vezes assassiná-la. O parecer está em discussão da moção de repúdio.
Muito obrigada aos nobres vereadores de terem assinado essa moção de repúdio. Sabe, senhores, eu imagino assim. Deve ter pego uma pastinha, levado embaixo do braço lá, no, lá na Câmara, né, dos Deputados, e falar, oh, eu não fiz nada, não. É uma mentira dela. Eu não atirei pelas costas, eu não fiz, ela não está numa cadeira de roda. Então, assim, é muita sacanagem, né? Da parte desse homem que está solto aí, está aí, né, fazendo o que pode, o que não pode, e as coisas acontecendo, e a gente não pode aceitar. Então, a minha moção de repúdio é que as mulheres, como eu já falei, estamos aqui à disposição. Nós temos 12 homens aqui. Eu agradeço muito vocês terem assinado essa moção de repúdio. E vocês têm que procurar o vereador que vocês confiem, pode me procurar, ou é o pai, ou é a mãe, ou é uma irmã, mas se abra, fala do assunto, mas não deixa as coisas acontecerem. Sabe? A gente tem que evitar que essa vergonha venha acontecer, essa falta de respeito. Então, agradeço aí a todos os nossos vereadores. Obrigada. Obrigado. Mais algum vereador? Pois não. Parabenizar a vereadora Rosa. Mulher, o respeito às mulheres, né, é um reconhecimento aí, é uma pessoa que, num discurso, novamente, volta a ofender a mulher. A Lei Maria da Penha, ela prevê que até a ameaça, o telefonema, passar perto, já é crime, né, porque não se reduz a bater, não tapa, dá uma, tacar uma... A Lei Maria da Penha prevê que até a pressão psicológica é a agressão à mulher. Então, uma pessoa vem no plenário de um Congresso Nacional fazer uma defesa de uma pessoa que agrediu, né, Rosa, uma mulher. E a mulher, queira ou não, mas hoje mais de 50% da sociedade. Quem que não quer proteger a sua filha, a sua neta, a sua mãe, e vê um discurso desse machista, retrógrado, maldoso, falar, tem que ouvir o outro lado, nada justifica a agressão, uma lesão cruel, como foi feita com a Maria da Penha. Não tem o que justifique, né, Rosa? Nada justifica, nem no manual que justifique. E hoje uma namorada namora um moço aí, fica um ano namorando, quando a moça não quer mais namorar o cara quer matar a menina. Que isso? Onde eu vou parar? A sociedade vai parar que jeito? É de bicho? De animal? Mas nem os animais fazem isso. E os seres humanos acham que a mulher é coisa. Propriedade deles. Então eu me junto aí à vereadora Rosa. Não sou contra a separação de sexo, de cor, separação associada por sexo, por cor, por preferência sexual, mas nesse fato aí, todo mundo se une, todo mundo se irmana, porque é um absurdo, é uma aberração contra a mulher brasileira. A gente vê no Afeganistão aí as mulheres. Encerrando, como estão sendo tratados após o Talibã retomar. Olha como é que está acontecendo na Afeganistão. Daqui a pouco o Brasil pode ter uma experiência dessa. Então tem que coibir já, normatizar, para que não tenha perigo de andarmos para trás. Essas vozes que se levantam aí, é justamente para perdermos as conquistas. E não podemos deixar. Essa moção de repúdio de Agudos pode ser uma de muitas do Brasil que chegaram a Brasília e pedir esses discursos machistas. Obrigado. Até dentro desse assunto, vereador, esses dias eu conversando com um médico, né, que foi deputado por vários mandatos, e ele disse para mim que ele foi atender uma pessoa no Afeganistão uma vez, e o marido dela falou, não, você fica aqui no quarto, ela fica no outro quarto, eu vou lá perguntar, o que você quer que eu pergunto para ela? Aí ele perguntava, o que ela tem? Aí ele ia lá perguntar para a mulher... Não podia nem olhar. Depois ele voltava, ela estava sentindo isso. Depois ele voltava, ela tá, o que mais? Examina ela, tem que fazer isso. Quer dizer, nós vamos chegar a esse ponto, nós não podemos. Então, a senhora também, de parabéns, tem aqui o meu apoio, o apoio dessa Câmara. Com certeza, essa Câmara está em defesa da mulher brasileira. Muito obrigado, porque... Pois não, pode falar. Deixa eu aproveitar que você está aqui. Eu falei na tribuna, você não estava no momento. Sim. Em relação... A sala que nós temos aqui. Sim. Até no primeiro dia que nós discutimos o assunto, uma pessoa estava ouvindo. Olha como que é. As pessoas acham que não, mas muita gente ouve a Câmara, tanto pela rádio como pelo Facebook. Ela entrou em contato com a Rosa Maria. Eu me coloco à disposição da Câmara, sou psicóloga, uma pessoa super gente boa, talvez vocês conheçam, sim, uma moça nova.
Eu me coloco à disposição, não quero receber nada, ver os dias que seria mais fáceis para a Câmara, não seria o dia todo, sem remuneração nenhuma, mas ela se coloca à disposição para poder ajudar e colocar essa sala, enquanto, né, a gente sabe que o custo é grande, mas ela se colocou à disposição por conta própria para poder ajudar e a gente dar andamento nessa sala da mulher. Muito, muito bom. Tá? Vamos eu quero conversar até depois com, conversar com conversar você, com mostrar o currículo nosso, dela. Né? Uhum. Conversar com o jurídico para ver como que pode ser feito, se é um projeto de lei ou... Não sei como, mas se a gente pode, eu com que certeza não, porque que seria sem remuneração nenhuma, sim, né? Acho que não vai ter. Mas problema, com certeza, né, eu acredito que vem de bom momento e nós vamos, sim, fazer sim, com certeza. Tá. Muito obrigado. Obrigada. Viu, Rosa, uma sugestão à Vossa Excelência, que essa moção de repúdio a esse deputado, Vossa Excelência conduza aí, que esses ofícios cheguem a outras câmaras, Brasil afora, repercuta muito, para que chegue às mãos do Congresso Nacional, sim, a esse deputado que cometeu esse ato insano, para que amanhã nenhuma voz ouse mais levantar, né, levantar-se contra as mulheres brasileiras. Obrigado. Muito obrigado. Então, os pareceres estão em votação. Aprovado. Moção sobre o número 12 de 2021, de autoria da vereadora Rosa Maria Pereira Ribeiro. Moção de repúdio. A vereadora da Câmara Municipal de Agudos, Estado de São Paulo, que apresenta e subscreve, consiga na presente moção de repúdio ao deputado estadual Jessé Lopes, do PSL de Santa Catarina. Moção está em discussão. Em votação. Aprovado. Senhor presidente, esgotado o material da ordem do dia. Esgotado o material da ordem do dia, passaremos para a palavra livre em explicação pessoal. Não havendo mais vereadores querendo fazer uso da... Não, só uma havendo vereadores, só, né? Só uma mensagem, você quer? Então. Pode ir. Pedrinho vai, então. Setembro amarelo é a época de reunir em favor da vida. O amarelo é a cor da vida, da luz e do sol. Quero agradecer à equipe do CAPES, todos os funcionários, por essa luta constante que tem contribuído pela vida do cidadão gudense, que ali os procura, sem medir esforços, estende a mão a quem ali vier. O que vai meu recado para que todos procurem informações, procurem ajuda, falar abertamente sobre suas emoções. Muito obrigado, Deus abençoe vocês. Só para esse meu tempo aí, presidente, estou vendo aí mais novas estagiárias de direito, junto com a nossa menina aqui, estagiária também, dar as boas-vindas, tá? Eu acho super válido o estágio na faculdade, agora não sei que ano elas estão, mas conhecer desde o processo legislativo, a feitura das leis, e são pessoas que a gente precisa sempre na Câmara. Esses dias perdão, viu? Estou ficando velho, estou ficando ruim, ficando surdo e esquecendo. Mas, ó, atendi um município que precisava fazer um contrato urgente, ela me fez, né? A gente passa um pouco da experiência que a gente tem também, mas nós que vamos ficando mais velhos aí, já não temos mais a facilidade na tecnologia da informação, como elas têm, no computador, como elas têm, como as meninas, os jovens têm. Então, eu queria desejar as boas-vindas, tá? E que vocês vão ser muito importantes para estar com a gente, tá bom? Deus abençoe, no que eu puder ser útil, eu estarei aqui, tá? Para ser como a nossa menina ali, que hoje está sozinha, né? E todos os estagiários passaram por aqui, graças a Deus já conseguimos recolocá-las no mercado de trabalho. Já estão fazendo estágio em outro lugar quando venceu os 2 anos. Outras já estão trabalhando na área. Fico muito feliz por isso. Tá bom? Obrigado. Senhor presidente, só dar um... Pois não, vereador Leidão. Não deu tempo de eu falar na minha tribuna sobre o campus. Vai começar o Amador domingo agora. E tem umas árvores em cima das arquibancadas que os galhos caem ali. São galhos grandes. Então, pedi para o setor competente ir ali cortar os galhos. E atrás do gol de cá também, não tá dando, mas tem bastante entulho ali para passar a máquina ali. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Pois não, doutor Samuel. Senhor presidente, nós vamos pular mais uma etapa aí da próxima sessão ordinária, que será no dia, se eu não me engano, no dia 13, é isso? Isso, dia 13. No dia 13. E pularemos o dia cívico do dia 7 de setembro. Dia 7 de setembro, que será marcado em Brasília por muitos protestos, inclusive contra, de forma democrática, de forma ordenada, contra o Supremo Tribunal Federal,
por decisões tomadas por aquele colegiado. Em manifestação de apoio ao presidente da República, Jair Bolsonaro, que pediu o impeachment de um dos ministros por conta de excesso de alguns julgamentos que nós, cidadãos brasileiros, não concordamos. Então, dia 7 de setembro, não apenas mais um dia cívico, mas um dia de manifestação por esse país. Não só no país, mas também no estado de São Paulo, na Avenida Paulista. Então é isso. Queria agradecer a todos. Uma boa semana. Feliz 7 de setembro. Obrigado, doutor. Então, não havendo mais vereadores querendo fazer uso da explicação pessoal, encerro a presente sessão e convoco os senhores vereadores para a próxima sessão no dia 13. Dia 13 de setembro, segunda-feira, às 14 horas. Muito obrigado. 13.